Vou ativar a imagem agora e estamos no ar. Carla está entrando. Boa noite a todas, todos, todos. É super prazer a gente estar aqui hoje nessa noite, né? Fizinho de tarde, assim, de outono aqui no Rio Grande do Sul, mais frio, mas em outros lugares do país nem tanto. Mas, de qualquer forma, é super legal poder estar conversando aqui, a gente poder estar conversando nesse momento, né? Então, estamos aqui fazendo a nossa roda, né, que se chama Contações sobre a Escrita como Ato Político de Educação Permanente. Algumas combinações, assim, que a gente estava fazendo aqui entre os colegas que vão estar falando inicialmente, mas para que todo mundo saiba como vai ser a conversa. É basicamente assim, nós temos aqui autores e organizadores de 12 obras que foram organizadas através, né, em parceria com a editora Rede Unida nesse ano, né, ou seja, as obras foram feitas no primeiro quadrimestre de janeiro a abril, e eles vão estar contando um pouco para nós, né? Então a gente pede que seja um primeiro momento assim de 10 minutinhos, que eles façam uma fala inicial, depois a gente abre para uma roda dos próprios comentaristas aqui, do Alcindo, que vai estar comentando conosco também, mediando, e das pessoas que vão estar no YouTube nos acompanhando. Para nos ajudar nessa questão com o YouTube, a Jaqueline, que também faz parte da secretaria executiva da editora, já que abre a tua câmera aí, por favor, só para... Ela vai estar lá no YouTube ajudando a fazer essa mediação de trazer questões, né? Enquanto a Jaque não volta ali para abrir a câmera dela, então vou contar só como surgiu. Gabriel, eu aprendi ontem numa live do Arthur, que já tem mais experiência, faz lives regulares, que a gente vai repetindo de vez em quando essa máxima, de quem sabe faz ao vivo, e isso resolve também todo o problema Claro. da tecnologia leve e do trabalho vivo. Então, é isso, Jaque. E aí vai Não, seguindo adiante. e olha a cara de quem vai se preocupar com isso, né? Daqui a pouco ela volta e vai estar tudo bem, assim, e tal. Então, nada de ser um problema. Mas, assim, acho que eu só queria colocar duas questões antes de a gente... Aí, mostra aí, Jaque, a banda para a galera. A Jaque vai estar nos ajudando ali no YouTube, que é bem importante, né, para o pessoal poder estar contribuindo. Mas colocar só duas questões antes de passar a palavra para o Cine, para vocês, que é uma de como que surgiu essa ideia da contação, né? Ela surgiu algumas experimentações que a editora vem fazendo aí, o Alcindo. Para quem ainda não sabe, o Alcindo é o grande idealizador e quem manteve a editora há muito tempo, mais em carreira solo, né? A partir de 2018, eu também entrei lá no congresso da Rede Unida em Manaus, que foi aquele tamanho daquele congresso lá no norte do país, né? Com todas as dificuldades que estavam postas, e tinha uma série de livros para serem lançadas, e a gente foi no espaço da editora lá que existia, que era lindão, era um espaço aberto, cheio de puffs, de sofá e de passagem das pessoas. A gente foi fazendo o lançamento de uma forma bem tradicional. As pessoas chegavam, sentavam e contavam da obra. E não tem nada de errado em fazer esse tipo de lançamento. Mas a gente foi se dando conta lá pelas tantas que não estava dando tão bem. Por quê? Porque tinha muita obra, então atrasava muito, e que as pessoas que passavam ou saíam de outras atividades paravam ali para descansar, porque era um lugar que tinha puff, para conversar, para isso. E aí, lá pelas tantas, a gente começou a pensar, assim, vamos fazer alguma outra coisa e tal, vamos mudar um pouco essa conversa aí. E a gente começou a perguntar para as pessoas que estavam atrasadas para conversar, para isso, ou aqueles que estavam ali olhando, a gente começou a dizer, por que que vocês não contam, então, o desafio que é produzir uma obra para além do ato da escrita, né? O que quer dizer fazer um livro para além de escrever o livro, né? Tem várias coisas que atravessam e a produção de um livro, né? E a gente botou uma pergunta assim, dessa forma. E foi rodando super legal, né? As pessoas começaram a conversar, contavam para quem estava ali descansando, isso, aquilo, começaram a interagir. E aí a gente brincou com essa coisa da contação, que é contar um pouco mais do que é o conteúdo do livro. Então, essa é a experimentação. Depois, a gente foi fazendo outras experiências dessa maneira, como você comentou agora há pouco aqui mais em off, mas oficinas de escrita, outras experiências. E chegamos, ano passado, no Congresso Virtual da Rede Unida, que também foi daquele tamanho, mas tinha um desafio da gente saber se ia funcionar. Fazer essa roda, né? Essa conversa de modelo virtual. E a gente testou. E ali a encomenda que a gente foi fazendo para quem ia contando sobre os livros era para pensar, bom, mas também conta para nós quais são os dispositivos pedagógicos que vocês se deram conta que eram necessários para fazer com que a escrita emergisse, né? Quais eram as aprendizagens que vocês identificavam que desse processo também ficavam bem evidentes? Ah, nós fomos nos dando conta disso. E quais eram as engenharias institucionais aí que eram precisas fazer para que a obra também existisse, né? Às vezes a gente sabe que é a negociação por recurso, às vezes a gente sabe que é dizer que aquela vai ser a obra da instituição, enfim, ou várias outras questões que vinham. E rolou super bem,
né? Quem pôde acompanhar viu que foi um momento assim, de encontro, as pessoas se reconheciam, a gente foi conversando e foi bem. Aqui hoje a gente está falando sobre a escrita como um ato político de educação permanente, a gente quis marcar isso por alguns fatores. Todos nós sabemos que a gente está vivendo aí um momento que é de um outro entendimento, de uma forma, vou falar outro, tá? Preservar, vou falar dessa maneira, uma outra forma de entender como se faz e como se produz conhecimento e o que é ciência no país. E aí, só para citar, que a gente pode pensar novo modelo de Qualis CAPES, né? A gente pode pensar a nova metodologia que o CNPq está utilizando para fazer financiamento, a gente pode ver o que é que todos os programas de PPG, de pós-graduação, sobretudo, estão passando aí com a sucupira, que acaba consumindo a vida das pessoas como se não existisse outra coisa para além daquilo. Isso é de um lado, isso vai trazendo uma série de questões aí para periódicos, programas, enfim, vai trazendo uma série de entraves, né? De outro lado, a gente vê que isso, e só para escolher uma maneira de pensar a política, né, como está sendo feito, a gente vai vendo a política de saúde, que também vai entrando nesse modo produtivista que não leva muito ao que a gente imagina que é saúde, né? Então, a gente vê, por exemplo, um dos braços da política que seria o mais robusto, que é a atenção básica, ele passa aí, desde 2019, a ser balizado e financiado por um modelo produtivista, ou seja, primeiramente ele vai entender um pacote de serviços que é o que a atenção básica deveria estar fazendo, e ele vai criar uma maneira de financiar para dizer que só aquilo é o que vale, só aquilo vai se pagar. Bom, não preciso contar o resto da história, mas rapidamente veio uma pandemia aí, né? Era um modelo pronto, exato, perfeito, né? Porque diziam que o que tinha antes não funcionava, as palavras eram bem essas. E aí a gente vê que veio uma pandemia e simplesmente pega esse modelo de financiamento, que era um modelo para ser um indutor de outra prática de saúde, e ele. Mas ele não cola muito rápido, porque tudo que está acontecendo na pandemia não existe no sistema, porque a notificação que tem que fazer no sistema para a produção, ela também não é sempre precisa. Enfim, pegando esses dois elementos, uma é da maneira como a gente vai pensando a produção da ciência no país, uma como isso vai reproduzindo na saúde. Eu não preciso nem falar do que está rolando aí agora de informação que a gente vê dessa maneira de reinventar o SUS, né? Eles querem transformar o SUS no modelo mais eficiente, dizem eles. É isso que a gente tem que ouvir. E para além disso, para a gente pensar num ato político de educação permanente, tem esse fazer da editora, né? Que a gente sim, se a gente olha a quantidade de produção que a gente tem, tanto de livros como de revista, na revista e de artigos, a gente tem uma produção considerável, mas a gente não abre mão, enquanto editora, de pensar um processo que seja um pouco mais artesanal. E isso vai gerando uma maneira de fazer produções pela Rede Unida, que é de acompanhar, que é de conversar, que é de trocar, que a gente está disposto para falar para algumas coisas mais duras, mas de estar acompanhando o processo que vão ocorrendo. Então, eu acho que é um pouco disso que a gente foi pensando. Poderia escolher vários outros elementos, né? Mas trazer esses inicialmente, assim, para a gente pensando por que que a gente está reunido aqui para fazer essa oficina de contação e pensando que é um ato político de educação permanente, né? Manter isso aí. Então, agora eu passo para o Sino, passo para vocês e agradecendo, uma boa noite para todos nós. Olá a todas e a todos. É bem legal a gente estar aqui hoje pelo encontro, pelo motivo, pela comemoração. Eu tenho tido dificuldades de começar me conectando direto com o encontro e com a felicidade quando a gente tem 420 mil pessoas mortas, 80% delas que poderiam estar vivas entre nós, se escrevendo, quem sabe, os próximos livros, se a gente não tivesse tido uma abordagem irresponsável, imperdoável, inadmissível de enfrentamento à pandemia no Brasil. Então, eu preciso me solidarizar com cada pessoa que perdeu alguém nessa condição, com os trabalhadores e as trabalhadoras de saúde que estão, não só da saúde, em diferentes áreas, que estão dando suporte à vida, aos gestores e aos políticos responsáveis que estão tentando contornar essa crise absurda que a gente está vivendo. Então, também é em homenagem a essas pessoas que a gente tem se esforçado aí para produzir, para compartilhar conhecimentos, para que o cuidado em saúde melhore, para que a vida vá tendo perspectivas mais justas, mais generosas. Então, não é normal
mas também não é perdoável o que a gente está vivendo, e eu espero que a gente tenha a capacidade de recompor a democracia, recompor a institucionalidade democrática, e recompor o papel que a ciência, que a tecnologia, que a produção de conhecimentos e que a formação tem aí nas sociedades. Então, inclusive, para que a gente não tenha profissionais de saúde borrifando cloroquina nas pessoas como se isso fosse alguma coisa razoável. Enfim. Mas, ok. Então, que seja em homenagem às pessoas que partiram e às pessoas que perderam, e a todos nós que perdemos um pouco da nossa humanidade a cada vez que alguém morre, né? Ou que adoece, o que recupera. E mais um dispositivo aí de aproximação com as produções. A editora Rede Unida, ela é uma editora de publicações abertas, predominantemente eletrônicas, mas não só de publicações eletrônicas, e que tem uma proposta editorial aí de que a gente produza, que a gente estimule a produção, por isso a gente faz oficinas de produção textual, assim, com quem está no cotidiano, a gente estimula quem está produzindo ciência no cotidiano, não necessariamente no cotidiano das instituições acadêmicas, no cotidiano da vida, no cotidiano dos serviços, no cotidiano dos movimentos sociais, que a gente produz muita ciência, e nos últimos 300 anos, talvez a gente tenha esquecido um pouquinho da relevância dessa ciência que a gente produz nestes lugares do cotidiano, mas uma das nossas ideias sempre é constituir novos autores. Novos autores sempre falam de perspectivas diferentes, de lugares diferentes de fala, mas também de perspectivas epistemológicas diferentes, que é o nosso grande interesse. Então, hoje, a gente está aqui também no momento de homenagem, já falei, mas de festa, porque são 12 livros que foram lançados agora, nesses primeiros meses do ano. Isso é fôlego de uma editora que não existe na infraestrutura da editora da Rede Unida. A gente vai fazendo trabalho solidário, a gente vai fazendo trabalho compartilhado, e esse é um aprendizado legal, porque vai percebendo também de que não tem um lugar hierárquico de quem produz, quem organiza, quem compartilha o seu conhecimento. Ou pelo menos, se essa hierarquia existir, ela não é monetarizável, ela não está colocada aí na capacidade de acesso. Então, nesses 12 livros, a gente tem coisas muito legais. Tem o cotidiano dos mestrados profissionais, por exemplo, que vão produzindo bastante conhecimento, que as revistas científicas submetidas a essa pressão produtivista vão barrando o acesso para manter os seus... as suas classificações, enfim, nós temos uma rede enorme de mestrandos e mestrandas que têm o objetivo de melhorar o seu cotidiano, melhorar o cotidiano onde elas estão, e isso parece ser um conhecimento que não é válido, não é relevante. Ora, como assim? A gente tem, por outro lado, um enorme conjunto aí de experiências que já frequentam as nossas séries editoriais, portanto, não vou falar muito sobre elas, porque a gente já vai falar logo em seguida, mas a gente tem hoje aqui também 4 séries novas sendo apresentadas e estreando. Série editorial é um dispositivo que nós inventamos para dar visibilidade sobre algumas coisas que vale a pena chamar atenção. Então, nós temos aí mais um livro da série Pensamento Negro Descolonial, uma experiência muito legal com o Miriam, com o Jairo, com um grupo grande de pesquisadores que estão produzindo bastante conhecimento, um conhecimento que tem uma singularidade epistemológica bem legal, que é fundamental que ele tenha mais visibilidade, que a gente leia, para perceber várias coisas, inclusive o preconceito e a violência que a gente naturaliza, que se institucionaliza no, nas nossas instituições, mas também no espaço coletivo. Então, e que vão reivindicando novas estéticas, vão reivindicando novas formas de expressão, que o texto precisa se complementar com outras formas. Então, muito legal
Por outro lado, a gente fez uma parceria, quer dizer, fez uma parceria, não, a gente colheu uma parceria com o Mohan, que é um movimento social bem importante, que está no cotidiano da vida de muita gente, nos lembrando sempre que a saúde não é só o diagnóstico, mas que o cuidado em saúde ele pode produzir estigma, ele pode produzir separação, ele pode produzir violência. Então, a gente hoje vai estrear aí essa cooperação com os cadernos do Mohan, que vão seguir. Teve lançamento ontem na live do Mohan, então estou bem contente aqui que o Arthur, eu estou me perdendo aqui, que eu já minha tela já não permite mais eu ver todo mundo que está aqui. Enfim, mas que a gente vai conversar um pouco sobre isso. A Paulinha está aí também, A ela Paulinha está aqui também, claro, já tinha visto a Paulinha. Paulinha, desculpa. E o problema desses artefatos tecnológicos que entram na nossa vida é de que as pessoas que nem eu, que gostam de beijo, de abraço, de se encontrar, enfim, não dá para ver todo mundo em roda aqui, a gente vê todo mundo no seu quadrado. E, bom, eu já até escrevi muito sobre o problema de cada um ficar no seu quadrado para a gente mudar o mundo, né? Mas, enfim, ok. Mas a gente também está lançando aqui, eu estou vendo a Francine bem na minha frente, a série Mediações Tecnológicas em Educação e Saúde, então também numa parceria nova aí, com uma produção que vinha sendo feita, coordenada pela Fiocruz Brasília, pelo laboratório, e que a gente vai conseguir compartilhar todas essas produções feitas com um nível de artesania bem grande, o que permite a gente enxergar uma alma ou muitas almas em cada um dos livros, em cada um dos capítulos, e essa que é a ideia, então, da gente conversar um pouco sobre como é isso, de escrever e de organizar essa coisa mundana que não é da transcendência, mas que em algum momento a gente enxerga isso como se fosse da transcendência, essa coisa mundana de escrever, de organizar as ideias, de refletir sobre o seu cotidiano. Eu tenho me convencido de que a escrita desse jeito, assim, essa escrita não ritual, essa escrita a partir da ciência que a gente produz no cotidiano, do conhecimento do cotidiano, é um excelente dispositivo de educação permanente aí, refletir, parar um pouquinho, refletir, escrever e, sobretudo, compartilhar de uma forma generosa, como a gente consegue fazer, é um bom exercício, não só para a gente acumular conhecimentos, mas também a gente ir amalgamando possibilidades de mundos mais generosos e mais justos para todos e todas. Então, contações sobre a escrita como ato político e como educação permanente é isso, de que a gente tornar visível que a gente não desperdiça o cotidiano do nosso trabalho, que a gente pode escrever, pode produzir, pode publicar, mas que isso não é para a gente ficar mais famoso e mais sabido, é para a gente ter mais capacidade de mudar o mundo, mudar nosso cotidiano e superar essa fase triste que a gente está passando. Então, bem-vindas a todos e todas. Estou feliz aqui com esse encontro e vamos conversar sobre o ato político e pedagógico da escrita, então. Proposta de ordem. Quer começar, Ricardo? Eu acho que o Ricardo está ansioso e é inevitável que seja ele a começar. A Ricardo, pessoa me bem-vindo. manifesta acontece isso. Mas então tá bem, não tem problema eu começar. E eu digo sempre que aquele que começa tem o direito de falar outras vezes, tá? Mas eu queria dizer que eu estou aqui na sala hoje, junto com a professora Cláudia Freitas, que vocês conseguem ver aí, não sei que eu não estou acompanhando pelo YouTube. E a gente entrou, então, nessa programação de hoje por um livro que nós organizamos, que tem o nome de Fármacos, Remédios, Medicamentos, O que a Educação Tem com Isso. E esse livro, ele nasce, vamos pensar que tem uma parte operacional, que eu não vou falar dela,
Mas há algum tempo a gente sabe que entrou na agenda um debate que é a medicalização da vida e da educação. Entrou, né, na noção de um fórum contra a medicalização ou de enfrentamento da medicalização da vida e da educação. Depois disso, a gente acabou... Quando eu digo a gente, assim, são muitas pessoas no país envolvidas, em diferentes lugares, em diferentes universidades, que acabam projetando uma outra ação, que é um movimento de despatologização da vida e da educação. E a gente, eu e Cláudia, somos professores de um programa de pós-graduação em educação, e a gente, sim, experimenta algumas circunstâncias que vão desde certos comportamentos serem tratados com medicamentos, comportamentos que são comportamentos próprios, às vezes, da singularidade de alguém, de uma criança, ou de uma experiência, uma relação com a escola, ou com a aprendizagem, ou modos distintos de aprender, modos distintos de se relacionar com a escola ou na escola. Alguns sofrimentos, inclusive, originados pela relação com a escola, situações como bullying, por exemplo, presente em algumas circunstâncias de escola, algumas dificuldades de que a escola lide com a diversidade de algumas das crianças, de alguns dos alunos que estão na escola, e a dificuldade ou o sofrimento acaba, uma vez que demandado ou solicitado algum tipo de apoio, muitas vezes esse apoio tem sido apresentado sob a forma de um medicamento, sob a forma de uma prescrição medicamentosa. Então, se de algum jeito, assim, esses fóruns que já estavam na cena, eles vinham trazendo para a conversa algumas manifestações da psicologia, como a psicologia discutia esse assunto, ou traziam para a cena como a saúde coletiva discutia esse assunto, ou colocava questões para esse assunto, parte da psiquiatria e da pediatria também colocava questões sobre esse assunto, e a gente acaba se perguntando, mas afinal, o que a educação diz sobre isso? Então, a educação não é necessariamente a pedagogia, mas aqueles que se ocupam da escola, que se ocupam da aprendizagem, que se ocupam do desenvolvimento ou do sócio-interacionismo, que se ocupam da saúde na escola, ou da saúde escolar, o que esse grupo tem a dizer, com uma pergunta que nem é a pergunta necessariamente psicológica, nem é a pergunta necessariamente biológica, mas um pouco esse lugar das relações promovidas por um ambiente como o da educação ou por um ambiente como o da escola. E a gente vai se deparando também com a presença do medicamento, não só com as dificuldades de aprendizagem ou com a relação com a aprendizagem ou com as crianças que estão na escola, mas também com professores. O sofrimento docente como mais uma evidência, uma quantidade muito grande de professores e professoras que são usuários ou consumidores de medicamentos, inclusive pela sua presença na escola, pela sua relação com a educação ou pela sua não relação, uma não boa relação com a educação ou com a escola. Então, a gente vai trazendo essas questões e foi abrindo aí um conjunto de conversas que, de alguma forma, neste livro, permite abrir um campo, assim nós nos posicionamos, eu e Cláudia, vou passar a palavra para ela, mas a gente se posicionou assim, de abrir um campo em que, de alguma forma, professores, professoras, pesquisadores da área da educação, pesquisadores da área da escola, pudessem agregar ideias, pudessem agregar argumentos, pudessem agregar dispositivos de pensamento, e então a gente, em algum momento, responder, talvez, ou apresentar a resposta, não é responder no sentido de existir uma resposta, né? Mas a gente pudesse colocar situações que dialogassem, então, com essa presença do medicamento na escola ou com a medicalização e o diagnóstico na escola. Então, foi desse jeito, com essa conversa, com essa reflexão, nós organizamos um seminário com uma atividade de ensino dentro da pós-graduação e, ao final dessa atividade de ensino, a gente resolveu convidar a nós mesmos e aquelas pessoas que participaram e nossos orientandos e aqueles convidados que estiveram no nosso seminário a escrever sobre isso. Então, o livro é um livro que tem 18 capítulos, mais um prefácio e um pós-fácio. A gente vai olhando para o livro, assim, quem de alguma forma é ligado a esse tema aí da escola vai encontrando ali alguns autores, vamos chamar assim, autores que a gente conhece bem, e autores novos, autores que estão chegando, como os nossos orientandos, que estão chegando no campo da escrita sobre este tipo de assunto. São 41
autores. O livro acabou ficando... A Cláudia e eu ficávamos ali conversando, será que cabe mais um? A Cláudia dizia, chega, não vai dar tempo, assim, a gente vai cumprir o nosso prazo. E acabou ficando um livro com 340 páginas, quando a proposta apresentada para a editora era de 200. Então, nós passamos assim, quase o dobro de páginas, mas é algo que costuma acontecer com pessoas que têm o que dizer e que gostam de conversar. Cláudia, pega aí a palavra. Ricardo, olha só, o mais de 200 páginas da meta inicial, não vou conversar muito sobre isso, porque não é a parte mais divertida. Mas, por favor. Mas essa ideia do será que cabe mais um, mostra que esse livro tinha que ser da editora da Rede Unida mesmo, não tinha jeito. Sempre cabe mais um, é uma boa pergunta para fazer para um livro da editora. Cláudia. Talvez se o Ricardo tivesse falado isso diante de outra editora, nós já tivéssemos encrencado agora, né? Porque os caras iam se dar conta que a gente fez um contrato e pediu o dobro. Mas, enfim, eu acho bem legal e foi algo que foi sendo tecido e inventado a própria organização da proposta pedagógica lá, do curso, enfim, que a gente organiza, ele também foi se inventando durante. Tinha aquela ementa que a gente encaminha para o PPG, mas aí a gente acaba envolvendo outras pessoas, outras temáticas que foram se aglutinando, que foram se encostando em nós, enfim, e foram causando movimento. E mesmo o envolvimento de pessoas da extensão também, que entram por outras vias, então ele vai se aglutinando. Essa questão da medicalização da vida já não é uma temática nova, não é uma temática quentinha, mas ela vai se reeditando e tomando um volume. E eu acho que talvez a novidade seja da intensidade que a gente coloca na relação com a educação mesmo, né? De fazer um contramovimento, assim, ó, vamos dar uma olhada para isso, né? Nessa vontade de dar uma parada e olhar de novo para o que está acontecendo, com o que está acontecendo com a gente mesmo, no cotidiano, com aquilo que os orientandos vão trazendo também como intensidade, que os parceiros super próximos daqui e dali, e mais perto e mais distante, e gente bem distante que vinha lá todo sábado, né? Foi convidado por um dia, mas ficou indo todo sábado lá, marcando a sua agenda. Então, são essas intensidades que vão nos dando vontade de ter sido uma coisa que não é, não, não, que vai se desenhando devagarinho e que é quase uma cachaça, assim, porque ela não para, ela começa porque já estava contagiada antes, mas vai se mantendo essa vontade de tecitura em rede mesmo, de pensar de novo e de recolocar. Tipo, o Ricardo também, ele fala lá, faz isso, mas quem sabe esse texto aqui, e olha, quem sabe esse design aqui, quem sabe a gente chama um fulano para nos ajudar a pensar aqui. Então, as coisas foram se inventando durante o processo, que essa é uma energia boa que a gente tem também dentro da educação, de poder fazer essas tecituras aí. Então, e aí a gente rompeu um pouco esse algoritmo que nos pega de determinar elementos aí, diagnósticos, enfim, que é uma intensidade que nos invade, que atormenta. A gente vai recebendo alunos e orientandos que vão dizendo assim, mas olha que intensidade, eu quase não dormi depois que eu botei lá na rede, isso não parou de vir para mim. Então, é uma questão intensa dessa articulação que vai se dando e que a gente precisa repensar qual é o caminho, qual é a trajetória, como é que a gente esburaca isso que parece que vai ficando tão confortável aí e que fala de de tantos zeros em números astronômicos no campo da saúde, né? A gente vai ouvindo, vai entendendo aí questões que eu digo assim, eu nem sei pronunciar números tão altos como se fala da intensidade de empresas farmacêuticas. Elas têm tantos zeros que isso não é da minha alçada enquanto professora imaginar aquele monte de números, mas é uma intensidade na vida das pessoas, de um roteiro que está aí para a gente também
buscar uma trajetória um pouco mais protagonista de quem está envolvido com essa questão, né? Só para fechar, assim, falar bem pouquinho para passar para os outros, são vários livros hoje. O livro ele tem essa contemporaneidade, eu acho que é relevante dizer disso, porque a gente está passando em um período muito particular, né? Quando a Cláudia falou dos números, eu pensei, é bom lembrar dos números que envolvem a indústria farmacêutica e o interesse da indústria farmacêutica, mas eu pensei, e o Alcindo começou a falar dele, assim, né? Os números do que a gente está vivendo como sofrimento coletivo no planeta, mas de uma maneira muito particular no nosso país, com o enfrentamento da pandemia, e é claro que esse tema também apareceu no livro, embora não fosse uma pergunta inicial, também essa relação da escola com a pandemia também apareceu, mas especialmente não é o Volta na Volta às Aulas, é esse personagem que atua na escola, esse ator, essa atriz que atua na escola como professor, professora, aluno, aluna, o que tá experimentando diante desse momento de pandemia ou desse momento político que a sociedade vive, uma política que é contra a vida, uma política que também é necroativista, como a gente já tem levantado em várias circunstâncias, e diante do necroativismo, às vezes uma alternativa é o consumo de medicamentos. E quanto mais a gente consome o medicamento, mais a gente se afasta de reconhecer o que a vida pede e o que da vida pede passagem. De alguma forma, o livro, embora não tenha se ocupado disso, também não deixou de tratar disso. Pronto, agora eu posso deixar que o próximo fale e diz que eu posso voltar a falar depois. Se vocês concordarem, obrigado, Ricardo, obrigado, Cláudio. A gente pode ir passando e daqui a pouco a gente dá uma respiradinha para fazer alguns comentários entre nós, assim, ver se tem alguma coisa do chat lá, pode ser? Mas se alguém já tiver aí, pode ir entrando, por favor, sem muita... Posso ir então, gente, para apresentar sem problemas? Bom, eu sou a Paula, né? Eu estou no Mohan já aí há 14, 16 anos, eu sempre me perco nas contas o quanto tempo eu sou voluntária. Me apresentar um pouco, né, porque vocês não me conhecem, sou enfermeira e sou professora da Faculdade de Enfermagem da UERJ, né? Nesse período, o Arthur, como sempre, é aquela pessoa, é o nosso articulador mor, né, do movimento, é o coordenador nacional. E aí contar como surgiu um pouco o livro, que nós embarcamos nas ondas, aí o Arthur surge com as ideias e a gente abraça. Então ele encontrou o Alcindo um dia num almoço, né, com o povo da Rede Unida, e chegou com a novidade que ele tinha conversado com o Alcindo para a gente montar um livro, né, de experiências aí sobre a questão da hanseníase. E aí mandou mensagem e falou, não, olha, eu falei com o Alcindo, falei que estava almoçando com o pessoal da Rede Unida e vamos lançar um edital. Tá bom, vamos lançar um edital. E aí, quem vai montar o livro e tal? E aí culminou com o início do núcleo de pesquisa e ensino do movimento, né? A gente construindo esse núcleo e como uma atividade, como um departamento dentro da coordenação nacional. E o grupo do núcleo ele é formado por professores, pesquisadores de diversas unidades e instituições do país que são voluntários do movimento. Então, tem gente aí de vários estados, várias instituições. Hoje, nós estamos mais ou menos com 25 pessoas dentro do núcleo, participando do núcleo de pesquisa e ensino. A partir desse edital, né, onde foi decidido que a gente, numa conversa, nós trabalharíamos com a questão dos direitos humanos e a hanseníase, nós fomos aí conversando com o núcleo e montando como seria a estrutura para poder elaborar o livro, né? Então, no edital, nós abrimos e recebemos artigos originais, ensaios, de diversos locais do país, foram cerca de 30, 35 artigos, e nós nos dividimos no núcleo, né, para fazer a avaliação desses artigos. Então, cada artigo foi avaliado por dois membros do núcleo de pesquisa e ensino, e quando havia uma divergência de opiniões, nós passávamos para um terceiro avaliador para fazer o desempate
se aquele artigo iria ou não para o livro. O livro ele foi construído em três grandes sessões, uma sessão que fala sobre direitos humanos e hanseníase, a segunda sessão é hanseníase e saúde, e a terceira, hanseníase e cidadania, participação, né? Temos no total aí 17 artigos, né, que foram escritos para o livro. Na verdade, três foram de convidados, que eram os capítulos de abertura das sessões, né? E, além disso, a gente teve o prefácio escrito pela relatora especial da ONU para os direitos das pessoas atingidas pela hanseníase, que é a doutora Alice Cruz. O livro ele foi lançado nessa semana, oficialmente, aí na live do Mohan, com vários autores participando, contando um pouco. E o que a gente tem visto assim, de recepção sobre o livro, né, que aborda desde situações relacionadas ao estigma, à discriminação, as questões relativas aos filhos separados, questões de reabilitação, do cuidado em saúde, da participação, estratégias de participação. A live foi muito significativa, porque o retorno da live, não apenas durante a live, mas o pós-live, foi de que o livro, o lançamento foi uma grande aula, né, sobre as questões relacionadas às pessoas atingidas, porque abarcou diversos temas que nós abordamos no movimento social junto a essas pessoas. Então, assim, a gente é muito grata, né, pela oportunidade que o Alcindo aí, nessa conversa com o Arthur, surgiu. Esse não é o primeiro caderno do Mohan, mas é o primeiro caderno que se torna um livro mesmo, com um ISBN, tudo bonitinho. A gente tem outros cadernos que foram escritos numa linguagem muito mais informal, que não foram escritos por pessoas atingidas, com depoimentos, e a ideia é a gente continuar essa parceria com a Rede Unida. Hoje mesmo eu já mandei aí para o Arthur, para conversar com o Alcindo, o esboço do próximo. Não dá spoiler, Paula. Para comemoração dos 40 anos aí do Mohan, que faz 40 anos agora, dia 6 de junho, né? E que a gente espera que do dia 6 de junho de 2021 a 2022 a gente tenha um ano de comemoração. Esse é um dos spoilers, né? Que é desse novo. E a gente também está organizando aí a coletânea dos jornais do Mohan, e que é riquíssimo porque conta a história faz parte da história da saúde pública, da saúde coletiva no Brasil nos últimos 40 anos. Então, foi isso, Arthur. Primeiro, boa noite a todos e todas, é muito bom estar aqui com vocês, muito bom rever os amigos, Ricardo, né, Alcindo, Francine, que eu já não vi há um tempão, aliás, o WhatsApp que eu tenho da Francine agora tem dois caras enormes na foto, então acho que já não é mais dela, e enfim, é muito bom ver vocês aqui, né, a Cristina, lá da Fiocruz, a Cristina, a gente tem uma amiga em comum, que é a Ana, né, Ana Heloísa, enfim, mas falar um pouco dessa conquista, né, para nós isso, essa oportunidade da Rede Unida foi uma conquista também do movimento, né, e é claro que o Bar do Omar foi inspirador, mas eu acho que foi só para dar a decisão, né? Porque a gente já vinha conversando há muito tempo. Né? O Mohan está aí nos seus 40 anos de existência, e nessa trajetória do movimento, o que a gente viu durante muitos momentos, né? Em que o Mohan foi participar de congressos, até congressos internacionais, em que a gente chegava nesses congressos internacionais, aí a gente ia ver um trabalho científico, uma coisa, isso é uma coisa inovadora, aí a gente olhava, nossa, a gente já faz isso há 20 anos, a gente já faz isso há 30 anos, então, e por que o saber do movimento não é valorizado, passa a ser uma experiência inovadora no momento que vai para dentro da academia, então isso era uma coisa que a gente precisava avançar,
a gente precisava tentar traduzir esse saber, esse conhecimento do movimento social e aproximar da academia. A gente teve uma época até, a gente chegou a ter uma carreta, aliás, a gente ainda tem, está emprestada lá com o governo do Espírito Santo, mas uma carreta com consultórios, que era para provocar o SUS local a fazer o seu papel de identificação de casos de hanseníase. Então, a gente dava o balão da festa para o município botava os profissionais, identificava casos, e a contrapartida era fortalecer a rotina. Então, a gente criou esse projeto aí, e uma vez a gente teve que estacionar no Rio de Janeiro, em algum lugar. E era uma carreta de 30 metros, aí a gente, assim, onde é que a gente vai botar em segurança? Aí a gente ligou para o Valcler, lá na Fiocruz. Valcler, dá para a gente guardar a carreta aí na Fiocruz? Ele, não, claro, bota aqui. Aí, durante a noite, eu acordei pensando na carreta. Nossa, eu podia ter posto um monte de militante do Mohan dentro da carreta. E, de madrugada, a gente tomava a Fiocruz, né? Então, a militância, o movimento social tomando a academia. Então, assim, meio cavalo de Troia, mas era um pouco essa edição, viu, Ricardo, Alcindo, todo o pessoal da Rede Unida, é um pouco o cavalo de Troia, né? Assim, como é que a gente pode trazer, da perspectiva do movimento social, centrado na pessoa afetada pela hanseníase, nas necessidades dela. Então, quando a gente preparou o edital, chamando os artigos, o nosso filtro era esse. Nosso filtro era que no foco tivesse a pessoa atingida pela hanseníase. Nosso filtro era que no foco tivesse a valorização do saber do movimento social, a valorização do saber das pessoas. Então, esse era o nosso filtro nesse edital. É claro que a gente pensou numa edição um pouco menor, ainda bem que a Rede Unida que abarcou, né? Porque no final das contas foram 516 páginas. Enfim, mas assim, um trabalho danado. Eu ia hiper elogiar a Nanda, a Paula e todo o grupo que compõe a rede de pesquisadores do Mohan. Lembrando que o Mohan é formado por pessoas que têm ou tiveram hanseníase, profissionais de saúde, qualquer pessoa da sociedade. Então, a gente tem, no grupo de pesquisa, pessoas que tiveram hanseníase, que hoje são mestres ou doutores. A gente tem, no grupo de pesquisa, pessoas que são parentes de pessoas afetadas ou parentes de pessoas que foram sequestradas pela política de segregação, pela política higienista. Então, a gente tem no movimento todo esse universo. E o grupo de pesquisadores tem um universo de saberes também muito grande. E ele é aberto, inclusive, para quem está estudando, para quem também está lá enquanto usuário e diz assim, eu quero contribuir nisso daqui. Então, ele também não está fechado ali nos diplomas. Ele tá aberto para todo o saber. E as pessoas vão construindo juntos. Então, foi um trabalho muito bonito, né, orquestrado aí pela Paula, pela Nanda, mas com a ajuda de todo mundo do grupo nosso, no departamento de pesquisas. E a ideia é que o caderno seja isso. O caderno do Mohan, ele tenha tanto um lado bem ali, bem do movimento, bem próximo ali do dia a dia do movimento, mas que também a gente traga um pouco mais para perto da academia, de modo a dialogar com outros saberes e legitimar o saber nosso do movimento social. Então, agradecer muito a todos da Rede Unida, agradecer muito a editora da Rede Unida, né, e dizer que estamos juntos, vamos preparar o próximo, né, eu trouxe aqui, eu tive recente lá no México, viu, eu trouxe mescal, porque eu acho que depois no mescal vai surgir ótimas ideias para os novos cadernos, entendeu? Então tem as ideias que a Paula está traçando, ela conseguiu aí resgatar os jornais do movimento, desde do primeiro, lá em 1981, que aliás, no começo do movimento a gente dizia assim, olha, como dizia Marx, a gente precisa ter um jornal, né, para mobilizar as pessoas. Então a gente criou logo em 1981 o Jornal do Mohan, né? E aí depois, numa assembleia do Mohan, a gente diz assim, olha, a gente precisa atualizar, a gente precisa ter uma homepage, né? E aí a gente vai indo e tentando atualizar, pelo menos com as plataformas livres, enfim. E a gente, ano passado foi um ano de grandes desafios para o movimento e a gente, em meio à pandemia, a gente conseguiu quase que o impossível. O movimento cresceu, a gente tem 16 grupos novos do Mohan, e a meta esse ano é a gente conseguir 12 grupos novos,
Inclusive, a gente já estava ali um minuto. Gostei do cartaz de um minuto. Então, a gente ali já estava conversando aqui com o Ricardo, que o próximo vai ser Mossoró. Viu? Um beijo para vocês. Valeu, galera. Gente, estou dando risada aqui, mas é duas coisas que eu queria pedir para vocês, tá? Você é bem brabo com a coisa do horário para o lance inicial, só para a gente poder girar um pouquinho. E a outra, vocês têm que parar de dizer o número de páginas dos livros, porque com cada um de vocês aqui eu fiz um terrorismo, né? Porque, claro, tem toda uma questão da diagramação, do tempo e tal. Óbvio que a gente dá um jeito nas coisas, mas é o que eu sempre digo, né? A gente não pode pegar a exceção e transformá-la na regra sempre, porque tem questões operacionais. Enfim. Então, assim, me ajudem, tá? Senão vão pensar, pô, o Gabriel lá ficou me atucanando depois, no fim, viu 500 páginas. Mas é isso. Aqui e no chat... É bom que essa conversa venha e é bom que ela se encerre também, porque eu fico pensando que eu sou o cara que fica barganhando com o Gabriel. Ah, o que tem? Só mais 15, só mais 20, só mais 30, mas parece que todo mundo exerce essa capacidade, então... Gente, a Andressa e a Carla pediram para falar agora, tá? Deixa eu só pedir para vocês para realmente tentar manter esses 10 minutinhos agora, brincando, mas falando sério, para a gente girar, e depois a gente aproveita o tempo. Eu achei que eu estava com 2 ou 3, desculpa aí, viu? Não, mas estava no limite, tá? Foi bem certinho, só tô pegando o exemplo depois da tua fala para reforçar, tá? Foi ótimo. Obrigada, Gabriel. Então, Carla, acho que você já está aí também, né? Vou começar aqui e depois passo a palavra para você, né? Boa noite a todos os colegas, né? Eu acho que já estou um pouco até emocionada, né? Porque me baseio muito e aprendo muito, né, com os aprendizados do professor Ricardo Cecim, e o Arthur agora também falou da carreta, né, no Espírito Santo, eu sou capixaba, então a gente vai alinhavando, né, os espaços e as conexões e os encontros, mesmo que virtuais, durante a pandemia, né, então começo agradecendo pessoalmente, né, individualmente, e agora passo no sentido coletivo, a partir da nossa construção do livro, né, relacionado ao pé de saúde de Macaé. Então, boa noite mais uma vez, eu sou Andressa, né, vou me apresentar, eu sou enfermeira, venho aprendendo a ser docente também no curso de enfermagem de Macaé, né, da UFRJ, e hoje aqui, nesse encontro, para algumas partilhas e reflexões, vai estar eu e a professora Carla, né, que daqui a pouquinho também vai se apresentar do curso de medicina, também da UFRJ Macaé. Então, na realidade, a gente está representando, né, todas as organizadoras e os componentes do PET Saúde e Interprofissionalidade da UFRJ Macaé, com a premissa, né, com o intuito da gente contar, dialogar um pouquinho como foi a feitura do nosso manuscrito, mesmo diante do período pandêmico, né, de tantas perdas e outras tristezas, como o professor Alcindo já fez a fala aqui inicialmente. Neste sentido, então, no final do primeiro ano do PET Saúde, em 2019, começamos a pensar, semear, rabiscar a ideia de construirmos um livro para dar forma e textura aos nossos aprendizados que emergiram das experiências em ato com os usuários, em encontros cuidativos, mas também a partir de estudos, de trocas, de composições que se tornaram ricos espaços de trocas e afetos. Com o contexto pandêmico, em 2020, nossas ideias, nossos rabiscos iniciais tornavam-se mais prementes, urgentes, pulsantes. Logo, nossas experiências multiprofissionais e interprofissionais foram sendo desabrochadas em relatos, em reflexões, em narrativas, que transbordam nossos afetos e saberes, a partir, com e muito além do PET Saúde e Interprofissionalidade. E assim, fomos tecendo nosso sonho, ou seja, nossos textos a partir de cada encontro virtual e escritas coletivas. A cada novo dia, nosso manuscrito ganhava outras texturas e bem-quereres, e fomos seguindo. As temáticas dos capítulos iam tornando-se complementares. O prefácio, a apresentação, já faziam parte do nosso manuscrito. Chegamos a um momento de aprender a revisar, entre pares, par a par, entre nós mesmos.
o que nos proporcionou visitar, ler, revisar a partir dos nossos olhares, a trocar nossos óculos, nossas lentes e as estruturas e tantas outras armações, como diz, né, o nosso também professor Mirri. Feitas as adequações, percorreríamos os últimos ajustes para a completude do nosso manuscrito e realizamos a submissão na editora Rede Unida, que também foi muito parceira e sensível, né, Gabriel, às nossas indagações, colaborando para a composição dos ajustes finais. Capa, índice remissivo, sobre os autores, agradecimentos e apresentação da obra. Hoje, agradecemos aos alunos, aos coordenadores, aos tutores, aos preceptores, aos bolsistas e não bolsistas, aos professores, nossos orientadores, parceiros, além das equipes de saúde, dos usuários do nosso SUS, amigos, familiares, assessores do PET Saúde, especialmente a Diego e Rosana, com quem muito aprendemos, e a equipe de editoração da Rede Unida. Nosso sonho, nesta data, apresenta nome e sobrenome, e já está registrado. Narrativas, afetos e saberes coletivos. Caminhos do PET Saúde Interprofissionalidade do campus UFRJ Macaé. Finalizando, aprendemos juntos para trabalhar juntos. E um último ponto, não poderia deixar passar, Clarice Lispector, em quem me inspiro e aprendo muito. A Clarice nos diz que, ainda bem que sempre existe outro dia, e outros sonhos, e outros risos, e outras pessoas, e outras coisas. Parafraseando Clarice, ainda bem que sempre existe outro dia, e os mesmos sonhos, e os mesmos risos, e as mesmas pessoas, e as mesmas coisas. Muito obrigada, né? Acho que agradeço, passo para a minha amiga e colega, também professora Carla, mas deixo meu agradecimento coletivo pela Rede Unida abraçar e acolher o nosso sonho dessa construção tão rica. Desculpa, estava com uma colinha aqui, mas precisei. Obrigada, gente. Passo agora para a professora Carla. Que lindo! Parabéns aí. Vocês estão conseguindo me ver? Então? Ah, então tá bom. Então, já estou emocionada aqui, né, com a Andressa, colocando aqui o nosso projeto, né, o nosso fruto, e realmente de um coletivo de alunos, preceptores da Rede de Saúde de Macaé, técnicos, professores da UFRJ, que trouxe esse livro que tem um título, assim, como a Andressa falou, poético, né? São narrativas, afetos e saberes coletivos. Então, nada melhor do que estarmos lançando esse livro numa editora que preza muito pelo conhecimento e preza muito por estarmos coletivamente construindo, né, e em educação permanente. Então, fico muito feliz de estar aqui hoje representando mais de 30 autores, né, desse conjunto, dessa obra de pessoas que estão em diferentes processos aí de educação. Então, aí temos o campus Macaé, que é um campus novo no interior do estado do Rio de Janeiro, tem menos de 10 anos, e foi uma a interprofissionalidade, nós podemos integrar 4 cursos da graduação, o de medicina, o de enfermagem, o de farmácia e o de nutrição, da área de saúde. Junto com preceptores de várias formações, assistentes sociais, nutricionistas, terapeutas ocupacionais, médicos, trazendo bem a questão da prática colaborativa e da interprofissionalidade. Então, logo no primeiro capítulo, nós fazemos um histórico do PET Saúde Macaé e das suas várias edições desde 2009. Eu participei da primeira edição e participei dessa última, então consegui identificar essa trajetória dentro do campus. E também a gente conseguiu perceber como
alguns preceptores foram se transformando ao longo desse processo. Então, no momento da pandemia, que alguns estavam, né, estão na linha de frente, né, do atendimento aos usuários do SUS da COVID, que estão, alguns estão doentes, semana passada uma estava com COVID. Então, isso foi muito enriquecedor para, inclusive, os alunos. Os alunos que estavam no momento de ensino remoto, que estavam nas suas casas, que estavam mudando. E esse livro foi uma forma de mantermos juntos o ensino. Trouxemos a extensão, né, cursos de extensão, que está relatado nesse livro, no capítulo 13. Trouxemos a Secretaria de Saúde junto conosco. E é a primeira vez que a gente está tendo esse registro. Então, acho muito importante essa forma de nós resistirmos. Então, tínhamos que ficar em casa, ainda temos que ficar em casa. Ainda temos que sair só se for necessário. Ainda temos que usar máscara. Ainda temos que usar álcool gel. Ainda temos que lutar por uma vacinação para todos, o mais urgente possível. Mas que a gente pudesse ficar em casa formando uma rede com um propósito. Vamos escrever, vamos aprender juntos a construir e deixar, de alguma forma, esse legado. Então, foi nesse sentido, eu acho que a Andressa traz de muito afeto, de muita poesia, de muitas trocas da arte, né, que salvou as nossas vidas durante a pandemia, porque sem arte nós não conseguiríamos ficar tanto tempo dentro das nossas casas, mas também trazendo a universidade pública de qualidade para o setor saúde e discutindo isso. Então, foi nesse processo assim, de muitas construções e desconstruções que nós trouxemos essa obra para vocês. E fico muito feliz que eu vejo aqui no YouTube os nossos alunos, os professores, professora Jane Capelli, professora aluna Fernanda Braga, Ana Lúcia, Luísa Sá, a coordenadora do Núcleo de Educação Permanente em Macaé, Sabrina Nunes, e vários outros colegas que estão aí no YouTube, que eu mando um beijão aí para todo mundo. Muito obrigada, gente. Estou muito feliz e emocionada também, como a Andressa. Mas eu não falo tão bonito como ela, né, gente? Foi lindo, Andressa. Obrigado, Carla. Obrigado, Andressa. A gente vai seguindo aí, só para quem entrou depois, eu vi a Monique, o Márcio, que entraram, o Júlio. A gente está fazendo essa rodada inicial ainda aqui, tentando manter uns 10 minutinhos para garantir pelo menos uma rodada inicial de fala, então, só que não tem uma ordem muito definida. Então, quem agora quiser entrar, pode, por favor. Olá, Gabriel. Por favor, Cristina. Boa noite a todos e todas. Eu sou Cristina Aguila, sou professora da Fundação Oswaldo Cruz. E a gente tem vontade de falar tantas coisas, né, nesse momento, e aí, falando com a Andressa, eu queria me dirigir a todos com essa emoção que a Andressa trouxe para o evento, né? Eu queria, Andressa, falar para você que bom, né, que você pôde trazer para nós aqui essa coisa mais emocional, né, mais emotiva e menos racional. Quer dizer, eu acho que todo mundo aqui fez uma fala emocionada também, mas quero te mandar um abraço apertado e dizer para você que a sua fala assim, representa muito do que eu sinto nos dias de hoje, né? E também queria falar, Gabriel, agradecer pela relação que nós estabelecemos, né? Eu conheci o Gabriel já em momento de pandemia, já remotamente, né? Nós nunca estivemos pessoalmente, e, no entanto, ele se mostrou assim uma pessoa... Quer dizer, a gente foi criando uma relação bastante amistosa e colaborativa, e nessa perspectiva eu fiquei feliz de saber que não fui só eu, né, que tive que pedir para caber mais um, e o Gabriel me deu vários bons conselhos, né? Não, Cristina, vamos dividir isso, vamos fazer dois e-books, e nós acabamos fazendo 3 e-books, né, Gabriel? E eu agradeço muito por essa jornada que fizemos. A Rede Unida realmente é uma grande parceira. E aí, falando de grandes parceiros, eu quero, né, me apoiar
na permissão que o Arlindo nos deu no início de dizer que esse é um evento político, né? E eu queria mencionar aqui duas lideranças que eu acho que nesse momento têm sido fundamentais para nós. Uma é a Gulnara Azevedo, nossa presidente da Abras, né, que eu acho que é sempre bom reafirmar o trabalho que a Abras![ vem desempenhando nesse momento de pandemia, e eu gostaria mesmo de tornar público, né, esse reconhecimento aqui ao papel da Abras�e também a presidente da minha instituição, Anísia Trindade, que tem sido incansável nessa situação de pandemia, né? Bem, o nosso livro, eu falei um monte de coisa, eu não falei qual é o nome do nosso livro, é Atenção, Educação e Gestão, Produções da Rede Prof. Saúde, na série Interlocuções Práticas, Experiências e Pesquisas em Saúde. Então, assim, eu queria só falar brevemente do contexto desse trabalho. Esse trabalho, ele é fruto da Rede Prof. Saúde, que é uma rede de 22 instituições no Brasil inteiro, que oferece um mestrado profissional na atenção básica, né, na saúde da família, que inicialmente foi um curso só para médicos e hoje se expande para a equipe multiprofissional. E é um desafio, né, assim, logo que esse curso começou, aí eu falo aqui com o Ricardo Cecim, né, a quantidade de medicamentos que eu tive que tomar, medicamentos ansiolíticos, né, porque era uma tarefa assim, bastante difícil e desafiadora, mas que hoje, quando eu vejo o trabalho concreto, né, nos diversos polos que o Prof. Saúde tem, eu vejo que nós estamos fazendo a coisa certa, né? É uma experiência de educação que busca reduzir as desigualdades sociais em termos de formação no Brasil inteiro. Então, a gente tem polos em Rondônia, tem polo em Manaus, tem o Júlio está aqui comigo, né? O Júlio Schwartz, aqui da Fiocruz Manaus. A gente tem polo, no Brasil quase todo, né? E essa obra, nós tentamos que ela fosse um retrato da diversidade dos polos. Então, foi uma obra calcada nos trabalhos de conclusão de curso dos mestrandos, e nós fizemos tudo para contemplar a diversidade. Então, tem trabalhos da região norte, tem trabalhos do nordeste, do sudeste, do sul e da região centro-oeste. Tentamos contemplar essa diversidade, esse Brasil, né? Esse Brasil tão heterogêneo, e as diversas regiões que produzem conhecimento, né? Porque a produção de conhecimento é presente em cada lugarzinho em que se atende uma pessoa, em que se pratica uma ação de saúde, a gente tem ali um foco de produção de conhecimento, né? Então, existe aí uma coisa que eu queria destacar, que é essa possibilidade do e-book, né? Como o e-book ele transforma, ele possibilita esse acesso a um material, né, de forma virtual, de uma maneira extremamente ampla. Então, eu saúdo aqui essa modalidade da Rede Unida e fico muito feliz de estar representando aqui, né, os autores dessa nossa produção. Bem, eu acho que o que eu queria falar é mais ou menos isso, né? Queria só destacar uma questão que ontem surgiu muito fortemente no Fórum de Coordenadores da Pós-Graduação em Saúde Coletiva, que é a questão de solidariedade entre os programas de pós-graduação e entre grupos de pesquisa, né? Então, eu queria falar que como esse componente de solidariedade ele é importante, né, do ponto de vista da gente tornar, emancipar, né, as diversas regiões do país que hoje têm uma formação
muito tímida, né? E aí eu volto a falar com a Andressa a importância de ter um núcleo da UFRJ em Macaé, né? Uma região que não é a capital, assim como nós temos também polos do Prof. Saúde na Universidade Federal do Sul da Bahia, no Recôncavo Baiano, em lugar, ou na Universidade Federal de Uberlândia, enfim, em lugares para além das capitais, para além do litoral, né? Tudo isso é muito importante para que a gente tenha uma convergência, uma força, uma força que retroalimenta, que nos retroalimenta, né? Porque a gente aqui também, no Sudeste, saber do Norte, saber da força da Amazônia, das pesquisas que se faz lá, isso, sem dúvida, é algo extremamente enriquecedor e que dá uma sensação de Brasil, né? Um Brasil único, respeitadas as suas diversidades. Então, é isso. Eu quero mais uma vez agradecer muito ao Gabriel, né? O Gabriel, de início, a minha equipe teve uma certa aresta com o Gabriel, e eles falaram: Cristina, fala com ele. E quando eu conversei com o Gabriel, eu vi que não havia motivo algum para aresta. A Rede Unida realmente é uma parceira, são pessoas que nos ajudam a encontrar soluções. Então, muito obrigada, gente. Um beijo aqui para todos. Obrigado, Cristina. Obrigado aí aos demais. Acho que só para lembrar o pessoal, olhando o chat, que o chat ali fica bem explícito como está sendo esse encontro aqui. Acho que alguns de vocês, eu cheguei a conversar, acho que foi com a Francine, né? Francine, a gente estava numa reunião para discutir uma burocracia bem chata, que era de conseguir dar um jeito de produzir outras dessas coisas. Daí ela perguntou, mas o que nós vamos fazer lá? Eu disse, nós vamos dar um respiro, né? Porque assim, a gente paga um monte de pedágio para estar fazendo isso, mas assim, o momento é esse ali. Então, acho que escutando vocês agora, os agradecimentos que a gente tem, os encontros, a emoção assim, que vai gerando, acho que a gente atinge super bem o objetivo. Agradeço a Cristina e a todos. E lembrar o pessoal que está nos acompanhando no YouTube, que eles estão fazendo comentários lá sobre as obras, bem legais. Se eles quiserem colocar questões lá, eles podem colocar, a gente vai tentar trazer para cá também para a conversa, tá? E aí passo para agora quem quiser se colocar na fila. Bom, pode ser eu, então. Uma boa noite a todos, todas, todos que estão nos acompanhando. Meu nome é Monique, eu sou psicóloga formada pela Universidade Federal de Pelotas. E no momento eu sou mestranda em Psicologia Social e Institucional pela Universidade Rio Grande do Sul. Bom, eu vim falar um pouco, né, sobre a segunda série do Pensamento Negro Descolonial, que foi lançada recentemente, mas antes eu gostaria de falar também do Núcleo de Pesquisa, de Estudo e Pesquisa Descolonial e Antirracista ELECO, que é um núcleo pelo qual eu faço parte já há algum tempo, desde quando eu estava na graduação em psicologia na Universidade Federal de Pelotas, e esse grupo, ele é coordenado pela professora Miriam Cristiane Alves. Então, essa segunda série, ela vem muito para estimular também as pesquisas, né, do pessoal que vem produzindo nesses encontros do núcleo há muito tempo. Eu, por exemplo, também tive a oportunidade, né, de publicar o meu trabalho de conclusão de curso, orientado pela professora Miriam. E, bom, a primeira série foi um grande sucesso, né, que foi organizado pela professora Miriam, pelo professor Alcione, pelo professor Jairo, que está aqui conosco. E também teve um curso de extensão, né, onde todos os autores puderam falar também sobre como foi a construção de seus capítulos e pôde ter esse momento também de diálogo com o público, né, pela plataforma do YouTube. Foi muito enriquecedor. E, bom, e agora a gente está tendo a oportunidade de fazer de novo, reunir obras, né, de intelectuais negras e negros, que, descoloniais, que partem dessas epistemologias, né, não ocidentais, mas
que são afrocentradas, que são essas que se colocam também enquanto contraponto a essa leitura colonial mesmo do mundo, né? Então, essa obra ela vem também como um respiro e um modo de estimular esses encontros que graças à Rede Unida, vem nos proporcionando muitas trocas e muitas aprendizagens. Então, o título desse segundo livro que está já publicado, né, pela Rede Unida, é A Matriz Africana, Epistemologias e Metodologias Negras, Descoloniais e Antirracistas. E ele, então, é uma obra que foi feita por Miriam Cristiane Alves e pelo professor Jairo Pereira de Jesus. Vou falar brevemente um pouco assim, sobre esse segundo volume, né? Então, ele vem com essa proposta de trazer epistemologias e metodologias negras, descoloniais e antirracistas. E, mais do que isso, ele também é um livro que carrega questões, né, das nossas vidas, que emergem na nossa caminhada enquanto pesquisadores, que estão dentro desses espaços, né, que são historicamente, majoritariamente constituídos pela branquitude. Então, ter essa oportunidade de estar publicando uma obra dessa também é um ato de resistência, né, um ato ético, político, estético, e também é um orgulho, então, fazer parte disso. E, então, nessa obra a gente traz problematizações sobre o que fomos, o que somos, e também questões que nos levam a pensar o que pode ser, né, questões também atreladas ao futuro, com esse olhar crítico ao colonialismo e ao imperialismo. Então, é uma obra que apresenta essas produções autorais e que são comprometidas, né, com esse pensamento descolonial. E eu, por exemplo, tenho um capítulo nessa publicação, também nessa obra, onde eu tento pensar as relações amorosas, né, a partir de uma perspectiva africana, que problematiza também o modo de se relacionar dentro dessa cultura ocidental. Então, que foi orientado pela professora Miriam, como eu disse, né, para mim vai ser uma grande oportunidade também estar participando do curso de extensão, estar falando um pouco como foi essa construção, assim como os outros colegas também já estão fazendo. Para quem não sabe, esse curso de extensão já está acontecendo. Quem tiver interesse pode procurar o canal do Núcleo de Estudos e Pesquisas Antirracistas e Descoloniais, ELECO. E, bom, ali dá para acompanhar toda quinta-feira está tendo esses encontros. E convido todas e todas a participarem, tá escutando também como foi essa construção para cada um e cada uma de nós. E, mais uma vez, quero agradecer à professora Miriam, ao professor Jairo, ao Núcleo de Estudos e principalmente à Rede Unida, né, por estar nos fortalecendo aí mais uma vez um segundo volume e que venham os próximos. Muito obrigada. Obrigado, Monique. Eu não sei, o Jairo ainda tem uns minutos, se quiser fazer alguma conversar, e agradecer muito a Monique, mas o Jairo também está aí, né, que está tendo toda essa energia aí para estar fazendo essas produções lindonas. Já tem a terceira, o terceiro volume já está em processo aí, né, de revisão e tal, e acho que só pelas imagens que contém esse terceiro volume já vai ser uma coisa super impactante, né, gente, super importante, na verdade. Então, Jairo, se tu quiser, tá, alguns minutinhos, mas se não, tá, a gente passa para a próxima conversa, não é obrigatório. Tá fechado, Jairo, teu microfone, não sei se está tentando falar. Ah, desculpem, gente, desculpem. Agora abriu. Então, só complementando um pouco da fala da Monique, né? A Miriam Cristiane Alves não pôde aparecer, que está com aula, né? E a Monique e eu estamos aqui, eu fui um dos organizadores junto com a Miriam dessa edição. Estou aqui falando da Bahia, aqui, da região metropolitana de Salvador, onde temos uma comunidade negra, essencialmente preta. Temos aqui uma comunidade, uma escola chamada Escola Aldeia Ubuntu Vale do Acopô.
A gente, junto com a doutora Miriam, somos militantes de muitos anos aí, né, pensando esse apartheid epistemológico, esse racismo epistemológico, etc. e tal, esse Estado-nação, né, e a colonialidade que o permeia, que o orienta, e que a gente sobrevive nele em meio a um Estado de concessão. É um Estado que não vai fazer transformação concreta, mas objetiva nenhuma. Eu acho que esse momento aqui que está com essa pensando e tendo, né, a Rede Unida, né, comprometida com a publicação desse material de uma outra epistemologia, de uma outra forma de ver, conceber, de estar no mundo, eu acho que esse é o grande diferencial dessa publicação, né, desse segundo volume, né, dessa série do Pensamento Negro, né, e só queria um pouco, né, dizer isso. Dizer que a gente é autores e autoras, né, dessa militância, né, não só denuncista, não só uma militância, né, como é que diz, de lacração, mas a gente queria mesmo ver gente que está pensando, fazendo, sendo. Me parece que essa é a proveniência mais relevante, porque de mero, desculpe, eu acho que as falas que eu vi aqui, eu vi que são pessoas comprometidas, não são teóricos apenas, né, que estão dissociados da realidade social, do racismo e de todas as outras discriminações, num Estado, como eu disse, repito, Estado-nação, permeado pela colonialidade, que vai permanecer nessa sua dinâmica, em que pese as suas concessões. Então, me parece que trazia à tona, né, e a gente está sempre lembrando da Lélia Gonzalez, da Beatriz do Nascimento, pessoas que sempre pensaram a outra forma, né, de conceber a realidade social, e essa publicação um pouco externa, essa dimensão de um outro pensar, né, afro-epistemológico, né, que estão aí dentro dos terreiros, eu gosto muito de chamar de territórios ancestrálicos, né, que dá conta dessa complexidade humana e existencial do povo de origem africana, né, e como em diáspora a gente vem num processo de reterritorialização simbólica e material. A publicação desse material é a expressão dessa outra forma de ver, de estar e conceber o mundo, que não é ocidental, judaico-cristão e cartesiano. Era um pouco isso que eu queria complementar com a Monique. Obrigado. A existência da Olori, a do Pé Olori, pela sua existência, que a gente vem trabalhando muito tempo junto. Eu sou um baiano que morei em vários estados do Sul e agora, depois de aposentado e vítima de dois derrames, voltei para a Boa Terra e estou aqui trabalhando com crianças, né? Outra perspectiva de pensar a existência, crianças pretas, né, que são o alvo preferencial desse Estado, né, é genocida, né, que agora tem esse governo aí comprometido com o ideário, né, desse Estado-nação e da colonialidade. Obrigado. Monique, Jairo, a gente que agradece muito pela certeza que falo, pelo Alcindo também, né, a Miriam também, pela por vocês apostarem também na Rede Unida para essa parceria aí, né, que estou com a voz engasgada mesmo, mas eu vou para a gente seguir, então, a gente que agradece, tá? Acho que o Júlio estava aqui, Júlio aqui é assim, o Ricardo antes perguntou como é que ia ser, a gente colocou ele como primeiro. Agora tu perguntou como é que tá a fila, a gente te coloca aqui também, meio que livre espontaneamente, assim. Uhum. Pode ser? Pode sim. Eu posso só mostrar a capa do livro?
Eu vou mostrar a capa do livro. Deixa eu ver se isso aqui está certo. Não. Ah, eu queria mostrar a capa, mas eu não estou conseguindo aqui. Mas aí, a capa, depois vocês podem olhar lá, né? Então, o livro é sobre as parteiras, não é sobre, é com as parteiras, na verdade, tradicionais aqui do Norte, mas também do Nordeste, de onde nós recebemos também textos, né? E esse livro, na verdade, ele surgiu de uma viagem que eu estava fazendo pela região do Médio Solimões, o Médio Solimões é a região de Tefé, onde o Alcino conhece muito bem essa região, o Ricardo também já foi lá, e aí, quando estava passando lá, um grupo de parteiras, né, junto com o pessoal da Universidade do Estado, junto também com o Instituto Mamirauá, queriam fazer uma oficina de escrita. Daí eu disse, não, tudo bem, vamos fazer uma oficina de escrita, mas quem vai participar? Daí disse, não, vamos participar os alunos, os professores, pesquisadores. Eu disse, sim, mas eu só aceito se participarem também as parteiras. E aí foi uma experiência muito, muito bacana, porque daí elas chamaram as parteiras, né, daquela região, dos municípios, da área ribeirinha, e aí foi um desafio fazer uma oficina pensando na escrita, né, é onde que a oralidade é, né, o modo delas aprenderem e se comunicarem, né. Então, a gente, a partir dali, elas escolheram, então, a ideia é que elas escolhessem os temas que elas queriam falar, né, porque o que a gente vê na produção acadêmica é muito de dissertações falando sobre as parteiras, né, e a gente queria mudar nessa história e dizer, bom, vamos colocá-las, elas, como autoras também, e aí um achou legal a gente fazer fotos delas e dos lugares delas, dos instrumentos, e elas ir contando junto com isso. Uma disse, não, eu gostaria de falar sobre a mãe do corpo, e aí eu sempre digo, a mãe do corpo tem, né, várias versões de mãe do corpo, por conta, né, se é indígena, se é ribeirinha, se é dependendo do lugar, né, tem uma ideia sobre mãe do corpo. Quem não sabe o que é a mãe do corpo, eu recomendo a leitura do capítulo lá que tem sobre a mãe do corpo, né? E aí, outro, não, nós queremos falar sobre puxar a barriga, sobre a nossa organização, tem uma associação que foi criada, né, nesse movimento aqui de parteiras. Eu acho que foi um exercício bem importante de a gente também descolonizar as escritas, né? Porque a gente acabou, fiquei bem feliz, né, com o livro, né, que, né, falou, eu já tinha visto o livro esse do Pensamento Negro, né, da epistemologia, Pensamento Negro, então acho que assim, isso a gente precisa, né, também pensar nas nossas formas de fazer pesquisa, nas nossas formas de escrever, e a gente também não produzir o que até o Boaventura de Sousa Santos fala do extrativismo do conhecimento, né, que a gente, eu acho que incluir, né, cada vez mais, né, aquelas pessoas que a gente chama de objeto, mas não são nada de objeto, né, são sujeitos e têm saberes, têm ideias, têm pensamentos, desejos, né. Então foi um livro com muita emoção, né, muita, né, quem ficou envolvido, foi muita gente envolvida, né, nessas escritas, porque se reuniram, se encontravam, liam junto, produziram junto. Então, acho que foi uma experiência assim, bastante rica nesse sentido de que a gente aproveita também para se desconstruir junto, né, nessa escrita, né, da gente também entender que precisa dialogar, ceder, escutar, aliás, mais escutar do que falar, né, e perceber que porque senão a gente também coloca o saber, né,
os outros, como nas parteiras, né, como né, algo que fica determinado dentro dos nossos códigos de saber, né? E a gente, então, acaba produzindo exatamente a exclusão, pensando que está incluindo, né? Então, quando a gente propôs a fazer esse movimento, quer dizer, foi, acho que, um convite mesmo, né, a uma reflexão sobre como é que a gente vai produzindo inclusão, mas produzindo junto, né, e a participação como um processo mesmo político e ético-político, né. Acho que isso talvez seja o que acho que esse livro traz, né. E aí a gente teve esse movimento dessa oficina, e depois esses vários encontros que foram feitos pelos grupos junto com as parteiras, e outros textos que a gente recebeu por uma chamada que a gente tinha feito. Então, a gente recebeu textos de outros estados e que fizeram parte, então, desse livro, né? Então, mas a chamada deixava claro que os textos tinham que ser escritos junto, né, com as parteiras, para poder exatamente constituir essa ideia mesmo que nós estávamos produzindo ali enquanto participação, né? E não somente, né, como escrever sobre as pessoas, mas escrever com as pessoas e com essas mulheres, e também tem parteiros homens, né, que também se juntaram nessas escritas, né. Então, né, fico bem feliz, né, que tá podendo falar um pouco, né, desse livro, e ele tá dentro da série que a gente coordena aqui, junto, em parceria com a editora da Rede Unida, que se chama A Saúde Amazônia. E essa série, esse foi o 11º livro, mas já tem o 12º, já tem mais 2, 3º, 4º, mais um 15º logo para sair. Então, é uma série que está muito, muito produtiva. Não, a gestação, ela acontece, assim, né, de modo muito espontâneo, né, e nós temos muitos parceiros aí nessa história, né, o Alcindo é um deles, né, que se constitui um inspirador para muita gente aqui, tem acompanhado, né, as produções, o Gabriel, né, tem sido um apoio também muito grande, né, na editora, mas a gente, né, eu acho que só faz tudo isso porque temos uma rede, né, e principalmente uma rede unida, né, eu acho que essa rede unida é que faz a gente acreditar em certos projetos, certas ideias, certos modos, né, de escrever e de produzir ideias, né, acho que é isso, a gente, né, tem aprendido aí com a Rede Unida que não há um formato único e não há uma única modo de a gente poder expressar, né, e o Alcindo sempre fala, nosso objetivo é produzir novos autores e novas autoras, e, né, e a gente está, eu acho que nesse caminho, né, a gente sempre colocando novas pessoas aí nessa roda como autores, né, de todas as produções possíveis, né, e mundos possíveis e formas possíveis da gente pensar. Ainda mais, né, como falou Jairo, né, ainda mais nesse mundo tão fascista, né, que a gente está vivendo, de exclusão e de morte, né, e genocídio, acho que a gente se alegrar com esses sinais de vida, acho que são bem importantes e bem animadores para nós. Então, muito obrigado aí pelo apoio todo, né, e a gente continua aí na parceria, acho que, quero dizer, por muitos anos ainda, espero continuar essa parceria. Júlio, é uma pena que a gente não conseguiu ver a capa, mas eu sugiro fortemente que as pessoas procurem no link da apresentação do programa, que está aí na página do YouTube, já aponta direto para o livro. Mas o livro precisou incorporar essas imagens dessas autoras que tinham conhecimento de transmissão oral, de compartilhamento oral, mas que também virou texto, precisou inventar uma estética do texto. Acho que isso é legal. A gente está tão habituado a ler como ciência, o paper, enfim, essas estéticas de apresentação que foram tomando o nosso imaginário. E agora tem um exercício também para inventar novos autores, precisa pensar novas estéticas de texto, novas estéticas de expressão também.
Então, precisou colocá-las todas, porque, bom, porque árvores já plantaram muitas, certamente, todas elas, filhos tiveram muitos seus e mais dos outros, e bom, e aí o livro precisou ser marcado também com todo o rigor, então ficou lindo. E eu acho que a série Saúde Amazônia está tomando um pouco essa ideia de que quando a gente desmedicaliza o parto, o nascimento é mais ergonômico, é mais tranquilo e ele é mais produtivo também, né? E vai gerando, ele aparece de forma mais intensa. Mas o livro está lindo. Está vendo a capa aí? Está vendo? Sim. Ah, tá. São elas aí na capa. Legal. Muito bem, esse livro é um livro que também está marcando, a gente está pensando em 12 aqui, o número de livros é grande, mas não é livro que se possa serializar mesmo, eles têm histórias muito singulares, muito particulares, cada uma delas, e nos emocionamos bastante. Quem segue? Vamos lá. Como é que está a fila aí? Posso ir? Pode, só para a gente ver aqui, a Sheila, a Francine e o Márcio, é isso? Tem mais alguém que eu não anotei aqui? São vocês três, então estamos bem assim, por favor. Até dizer para o Alcindo, se vocês quiserem, Alcindo, não sei se tu quiser, se toparem, a gente tem aí uns 5 minutinhos, 10, se tu quisesse tecer alguma coisa de comentário, a gente não tem questões lá no a gente vai seguindo assim, como... Acho que a gente segue assim, depois vai conversando no final, porque essas histórias estão sendo deliciosas mesmo, então seguimos. Então, eu sou Sheila Murta. Antes de tudo, eu queria dizer que eu me sinto muito honrada em fazer parte dessa discussão. Quando o Gabriel me enviou o convite, eu não hesitei, né, um minuto, eu adorei a proposta. E é muito revigorante poder fazer parte desse fórum de discussão com autores, com trabalhos, com visões de mundo das quais eu compartilho, especialmente nesse momento tão difícil que nós atravessamos, né? Como já foi colocado por muitos aqui. Então, é um presente que a Rede Unida nos dá, a editora da Rede Unida nos dá, e esse presente eu tenho usufruído desde 2018, quando a Larissa Polejac, uma grande amiga e parceira também de trabalhos do Ricardo, do Alcindo, do Gabriel, do Júlio, começou a conversar com o Alcindo e Ricardo para a gente poder, para a gente poder fazer um livro acerca da interface entre promoção da saúde e prevenção de agravos à saúde. E, de cara, pelo que Larissa me contou, né, essa proposta foi muito bem recebida, e nós, então, começamos a trabalhar nesse projeto. Nós quem? Eu, como representante da ABRAPEP, a Associação Brasileira de Pesquisa em Prevenção e Promoção da Saúde, é uma associação bebê, né, recém-nascida, composta em grande parte por psicólogos, mas não somente, a Larissa Polejac, como eu já mencionei, e 4 outras colegas, a Larissa Nobre, a Cristinei de França, a Inês Gandolfo, todas da ABRAPEP, e também a Ronice Franco, que é do GT de Promoção da Saúde e Desenvolvimento Sustentável da Abras. Então, nós começamos a pensar o livro, né, e aí o Alcindo foi um grande colaborador na concepção do edital, né? Tudo muito novo para nós, para mim pelo menos, eu nunca tinha organizado um livro desse modo. Aliás, eu quero contar para vocês que eu tinha me prometido, desde 2015, nunca mais na vida organizar um livro, porque eu tinha organizado um que deu muito, muito trabalho, e eu me prometi nunca mais fazer isso, e tinha combinado com a Larissa Polejac, se eu tiver a ponto de recair, me impeça, eu não quero recair, mas recaí, né, por essa causa que eu vou contar para vocês agora, né? E aí entro, então, nos bastidores, né, como é a proposta, então, desse evento, né, que me tocou muito, a escrita como um ato político. Por que, então, doar aí um bocado de fim de semana, né, de horas na organização desse livro, com todas as tarefas que vocês sabem muito bem quais são. Porque essa associação que eu mencionei, a ABRAPEP,
queria levar adiante uma discussão conceitual e também metodológica aplicada sobre as interfaces entre os campos promoção da saúde e prevenção de agravos à saúde. E nós, então, começamos, né, nessa construção de parceria com a Rede Unida e também com o GT de Promoção da Saúde da Abraço, que tem uma longa história, uma longa produção, e nós, então, ou eu, pelo menos, me sinto dialogando com irmãos mais velhos, né, com irmãos mais velhos no sentido de conhecedores de uma área muito densa, ao passo que eu, Sheila, tenho trabalhado muito mais com a prevenção de agravos à saúde mental, enquanto psicóloga, né? Ah, e aí, nesse trabalho, nós descobrimos, quando nós recebemos os capítulos dos autores, que poucos deles se interessavam pela interface entre promoção da saúde e prevenção de agravos à saúde. Nós recebemos mais de 20 textos e apenas um deles discutia exatamente este ponto. E daí, então, nós vimos que temos muito a fazer, né? Tanto no sentido de um trabalho conceitual, de resgate histórico também acerca das definições desses termos e daquilo que esses termos representam, considerando diferentes correntes, né, em várias áreas do conhecimento, como é o caso da psicologia comunitária, que é uma das áreas que eu tenho ligação e que alimenta também o interesse nosso nesse livro. Atualmente nós estamos começando a planejar uma atividade que eu já gostaria de contar para vocês e convidá-los, né, e também a sua rede de contatos e todos que nos ouvem ou que nos veem, né, eu estou falando como se fosse um programa de rádio, tudo bem, a todos aqueles que nos ouvem e que nos veem, para uma atividade que nós faremos chamada Encontros com o Futuro. Nós queremos fazer uma troca entre gerações novas e mais experientes que estão envolvidas com a pesquisa e com a prática em promoção da saúde e em prevenção de agravos à saúde. Nós vamos começar isso no meio do ano, já a gente começa a divulgar, mas a ideia é fazer essa troca entre gerações e levar adiante essa discussão, tanto conceitual quanto prática, política, metodológica, ética, enfim, diferentes facetas dessa interface entre promoção da saúde e prevenção de agravos à saúde. E com muita satisfação que eu vejo que um dos impactos iniciais, impacto, pensando Sucupira, né, Gabriel? O Sucupira está também por aqui, né, anda rondando também a gente aqui. Então, um dos impactos iniciais desse livro, que eu acho que talvez seja o mais importante, o que mais conta, é a relação entre nós, né? São as parcerias, são as construções conjuntas, e aí eu me sinto novamente, né, compartilho esse sentimento de um afago, né, de um alento, ouvindo tantos trabalhos com tanto significado e com tanto impacto no sentido de transformação social, incluindo diversas causas, todas que foram aqui colocadas, e isso me alivia um pouco e me recompõe a esperança, né? Me faz crer que a gente poderá atravessar esse túnel de algum modo com vida, né? Que é o que desejamos no sentido pleno da expressão. Então, aqui, o ato político, né, escrita enquanto ato político, especialmente no sentido de produção de transformação. Se eu tinha me prometido nunca mais organizar livro, e este me convocou, né, então o intuito é esse, né, de semear algo que seja compatível, né, com uma visão de mundo em que a vida predomine, né, em que a vida seja respeitada. E aí agora vamos aguardar os próximos impactos, os próximos desdobramentos. Eu imagino que esses desdobramentos serão ao longo do tempo, incluindo filhotinhos desse livro. Todo mês eu ando mandando um e-mail para o Alcindo e para o Gabriel falando de uma ideia de livro. Vejam que a recaída foi permanente. Então, eu espero reencontrá-los em outras rodas de contação, né, em outros fóruns como esse, oxalá presencialmente, com muitos puffs, né, embaixo de árvores, aí, em espaços mais calorosos, face a face. Muito obrigada, Gabriel, Alcindo, pelo convite, pela belíssima oportunidade, muito tocante. E parabéns
pelo belo trabalho de vocês, 12 lançamentos em tão poucos meses, não é pouca coisa, não é pouco trabalho, não é nada trivial. Muito obrigada por me permitir integrar essa rede, assim como as demais colegas da Abrapep e os demais autores que compõem o livro também, autores de todos os lugares, de todas as regiões do Brasil, e também autores do Canadá. Por isso a gente chamou o livro, que eu, aliás, acho que não falei o nome, Promoção da Saúde e Prevenção de Agravos à Saúde, Diálogos de Norte a Sul. Esse é o nome que ficou ao fim. Inicialmente, o título passava por interfaces entre promoção da saúde e prevenção de agravos à saúde. Então, é esse o livro que estão todos convidados a verem. Promoção da Saúde e Prevenção de Agravos à Saúde, Diálogos de Norte a Sul. Muito obrigada. Keila, a parceria com a Abrapep super legal também e super intensa, mas me ocorreu de te contar que eu fui criando uma hipótese sobre essa coisa das recaídas e de a gente, de uma certa forma, colocar a produção do livro com esse caráter artesanal, assim, que eu acho que é fundamental, porque se a gente coloca um caráter empresarial, vai tendo um sequenciamento de coisas e é muito chato mesmo de fazer e traumatizante. Mas me ocorreu que quando lá no Congresso de Manaus a gente estabeleceu aquele ambiente cheio de puffs, aliás, os puffs foram também a sobra dos estandes que as pessoas foram contratando e foram mobiliando de outra forma, e aí a gente recauchutou os puffs que estavam sobrando por lá. Alguns roubados da Opas lá, né? Então, o patrocínio principal, inclusive, foi da Opas. E aí, aquela coisa, muitos lançamentos, foram quase 40 lançamentos lá, E aquele conjunto grande de eventos, aquele congresso foi maravilhoso, mas aí o Gabriel já contou que era assim, organizar a lista dos lançamentos era uma coisa meio problemática, porque dava vontade de ficar conversando, e quem disse que o horário cronológico servia para alguma coisa, era o tempo oportunidade, o tempo inteiro que ficava nos atravessando, aí estou eu no lançamento e daqui a pouquinho olhei no canto, assim, tinha um cacique paramentado, assim, do encontro das populações indígenas, que acontecia numa sala, que tinha até um tempo era mais generoso reservar espaço na sala onde acontecia o encontro do que, por exemplo, na praça da editora. E o sujeito estava lá esperando, eu achei que tivesse alguma coisa, porque, enfim, organizar congresso da Rede Unida também tem um caráter artístico importante, então fui lá tentar ver, mas ele queria mesmo só saber como é que fazia para reservar um horário para fazer uma atividade lá na Praça dos Puffs. Ah, que pergunta difícil, e aí, será que está acontecendo algum problema? Será que lotou a sala, não sei o quê? Não, ele queria fazer lá mesmo, porque tinha uma boa energia, e, enfim, aquele lugar era um lugar que emanava boa energia. Então, Sheila, talvez tenha uma dimensão aí não registrável na plataforma Sucupira, que é quando a gente se encontra para fazer bons encontros, para pensar em boas produções, tem uma energia assim, que vem desde a transcendência, ou sei lá de onde, tem que estudar um pouco mais isso, mas vai tornando uma experiência, apaga a marca de uma eventual experiência desagradável e vai tornando um encontro potente, um encontro forte, um encontro alegre. E eu espero mesmo que a marca do outro livro tenha se perdido completamente e que a gente tenha aqui uma sequência de outros bons livros. Porque eu acho que esse é o desafio político também, a gente produzir, mostrar que a produção de conhecimentos ela está no cotidiano e que nós não precisamos nos dobrar a essas lógicas empresariais mesmo. Estou falando de empresarial, não é só o problema da comercialização dos livros, é essa lógica toda que coloca um autor
reconhecido com alguma possibilidade de publicação, mas isso vai mantendo uma certa cadeia, uma certa pirâmide também. Então, que a gente siga renovando com essa energia toda legal também. E, de verdade, dá mais vontade de falar sobre os próximos livros que ainda não estão no lançamento do que os livros do lançamento, mas falar sobre os 12 do lançamento também é uma coisa legal. Acho que a gente segue... Como que segue, Gabriel? O próximo é quem? Tinha o Márcio, quem? O Márcio ou a Francine? É, tanto Francine. Faz. Francine ou Márcio, quem se importar? Se o Márcio não vai lá, se importar. Depois tem um outro, tem história também do livro do Márcio, mas a gente, os dois lançaram série com uma potência bem importante e com Francine era só um livro também, né, de 200 páginas, que parece que nem um livro de 200 páginas. Acabou virando 3 e uma série. contar um pouco essa história, assim, primeiro eu queria dizer que é mesmo uma alegria estar aqui, que os encontros presenciais fazem muita falta, mas a gente se reunir, se ver, né, tem tantas pessoas queridas que eu conheço há tanto tempo, né, reencontrando aqui, o Alcino, com quem eu tenho falado mais de perto, né, por conta dessa história dos livros, mas também o Ricardo, o Arthur, né, tantos outros, e conhecer também, né, porque eu, nesse percurso, eu estava sempre entrando na página da rede, vendo as séries, e é legal ver as séries ganhando rostos, assim, né. É muito bacana. Enfim, né, adorei o convite de pensar nessa questão da política, da escrita, né, e a escrita como política. Falar um pouco do livro, né, nesse percurso. Acho que no nosso percurso, né, de construção e de organização e desses livros, né, acabaram sendo 3, que o terceiro ainda está para sair, acho que o mais político desse processo foi o afeto, assim, né, esses livros, eles resultaram de um projeto que a gente tinha desde 2015, então o projeto já vinha, né, se estendendo, era um projeto que a gente foi convidado, meio convocado também, a pensar como que seriam as questões da mediação tecnológica e no diálogo com a educação permanente em saúde, isso num outro momento, né, e de lá para cá, acho que aconteceu tanta coisa que é até difícil de processar, não sei se vocês têm essa impressão, né, porque isso, a gente começou o projeto em 2016, né, e aí foram muitas reviravoltas que a gente, acho que nunca esperava, e com muitos percalços no caminho do projeto, né. E ao final das contas, a gente conseguiu atravessar, fazer essa travessia, porque a gente estava junto, né? A gente foi se encontrando, se conhecendo, foi construindo uma rede que se tornou uma rede muito importante, muito afetiva nessa produção. Né? O livro que a gente está lançando em particular, né, e a gente acabou nesse processo, que eu acho que é uma das coisas que eu mais gosto, né, que a gente criou uma metáfora, que é em mar aberto, né, o título dos dois livros que a gente lançou. A gente começou pensando nessa metáfora para um conjunto de ciclos de debate que a gente fez pelo projeto, e a ideia inicial era que a gente conseguisse transitar, né, a partir daqui da saúde coletiva, transitar por outras, né, por outros territórios que estivessem pensando as mediações tecnológicas, né, e foi muito legal esse trânsito para a gente. E acabou que quando a gente estava pensando no trânsito, veio essa, assim, um pouco essa imagem, né, de a gente estar navegando em mar aberto, né, para saber o que vai dar, né, em 2016 ainda era, tinha muita coisa acontecendo em relação às mediações tecnológicas no campo da educação, mas ainda era eu particularmente tenho muito mais trajetória para a discussão da educação permanente, para a discussão da educação, né, minhas experiências com as mediações eram poucas, a gente estava no nosso contextual, eu estou aqui em Brasília, né, sou capixaba, mas eu estou em Brasília, na Fiocruz aqui, a gente estava no contexto institucional em que a gente pensava no desafio de começar a ampliar essas experimentações, construindo um laboratório que se propôs a isso, e aí a gente, né, se sentindo nesse cenário aí de estar em mar aberto, tentando navegar
por esse, como diz o autor, por um dilúvio informacional de tecnologia, por tudo, como a forma como as tecnologias digitais atravessaram nossa vida e mudaram tudo, né? E aí é impossível não falar disso, né, no momento que a gente organiza o livro, quando a gente começa nesse processo de organização e a gente faz, né, tudo isso num contexto de pandemia, né, em que essas questões, parece que elas ganharam outra projeção, né, todo mundo sendo profundamente impactado pela necessidade de transpor as práticas que a gente, presenciais que a gente tinha para um contexto virtual e todos os impactos que isso trouxe, não só para o cenário educacional, mas do trabalho tudo junto, né. Então foi um grande desafio em todos os sentidos, né, um grande desafio pensar essas aproximações, um grande desafio também fazer isso nesse contexto, né, num contexto super complicado, delicado, né. Mas foi um desafio possível por isso, né, porque a gente acabou se conhecendo, trocando, e se a gente olha os textos dos dois livros, isso está muito marcado, né, os textos com muita escrita colaborativa, alguns textos de propostas que a gente tinha no começo e a gente queria fazer, nem sabia como, e foi descobrindo, né, tipo, fazer sistema, construir um site que permitisse a gente traduzir de alguma forma, tornar o conhecimento mais acessível, porque a ideia do projeto era descobrir o que é que está sendo feito, né, em outros campos também, em outros, né, em termos tanto nacionais como internacionais, o que é que está sendo feito em termos de mediação e como que isso pode ser útil para a educação permanente em saúde. Então, as reflexões giram em torno disso, né, e a gente foi descobrindo no caminho, né, como fazer, né, experimentando e descobrindo no caminho, né, mas é muito bom, né, resgatar essa história. Eu organizei o livro com duas grandes companheiras, a Evelyn e a Fabiana Damasio, Evelyn Dutra e Fabiana Damasio, que foram parceiras aí nessa tarefa de descobrir um caminho para organizar essa produção mais formal do projeto, né. A gente também, aí aproveita aquela coisa, faz de propaganda, a gente construiu um site que a gente conta um pouco e fala um pouco dessa história, mas a gente também teve uma produção audiovisual muito legal, feita a partir dos ciclos de debates, e também esses outros produtos, né. E o livro conta um pouco, né, conta como que foi esse caminho. Mas acho que é basicamente, essencialmente isso, assim, né? Acho que cada vez mais, só para fechar, assim, cada vez mais essa relação entre afeto e política a gente precisa resgatar e intensificar, porque é a única coisa que vai fazer a gente atravessar esse túnel, né, que é tão angustiante que a gente tem vivido, né. E aí a gente fala, né, pensando assim, a gente tem tantas vidas perdidas, né, e a gente aqui conversando justamente logo depois de uma chacina, quando a gente pensa nessa questão de um estado de morte, né, e a gente não pode se deixar contaminar pela morte, a gente tem que fazer pulsar a vida, né, e o afeto vai ser o afeto é fundamental, eu só vejo caminho por aí. Mas então, é muito bom estar aqui falando disso, porque a gente, né, desde o começo, quando eu fui bater na porta do Alcino, falei assim, Alcino, né, todo o processo de construção, a gente acha que foi muito com isso, né, com afeto, com uma abertura gigante para conversa, para pensar junto. O Gabriel foi fundamental nessa perspectiva, né, nesse diálogo, e a gente foi, né, construindo aí um trabalho que é isso, acho que fica com, a gente fica com vontade de quero mais, né. E com a tarefa de tá convidando outras pessoas, ampliando essa rede que se mobilizou inicialmente pelo projeto, mas que acho que a ideia é que seja muito maior do que isso, né? Mas é isso, gente. Então, bom demais estar aqui com vocês. A gente vai dizendo que é a editora da Rede Unida, mas inventou uma modalidade de editora que é a editora em rede. Então, essa ideia da gente ir construindo o caminho na medida em que ele vai nos apresentando desafios é fundamental. E eu acho que esse é um bom contágio também para a gente estar conversando em épocas de pandemia, né? Foi uma experiência legal.
recomendo, super recomendo a leitura dos livros, e os novos estão tão deliciosos também. Então, aguarde. A gente está dando muito spoiler, o Gabriel tá contando, eu estou quase contando da série Controle Social e Políticas Públicas e Saúde Semiárido. Estou quase contando, mas eu vou me conter ainda. Segura o sino, por favor, para não pegar. Ah, mas spoiler era bom. Nesse caso, né? Muito bem. Podemos seguir para o Márcio, então? O Márcio está ali, todo bonitão, preparado já para a conversa, e um dos coordenadores da série Saúde Mental Coletiva, que está homenageando aí tantas coisas e está marcando também resistência contra tantos desmontes, né? Mas, enfim, além disso, eu não sei se ele vai falar, eu suponho que sim, mas a produção artística do livro, o Márcio não é só, digamos assim, o autor intelectual do livro, que, aliás, vem da tese de doutorado. Ele também é o diagramador, mas isso nem é a principal contribuição artística. Ele é o autor das produções que ilustram o livro. Então, de verdade, além de um livro excelente, nós temos quase um catálogo de uma exposição das produções artísticas do Márcio. Imagina. Obrigado, Alcindo. Estou aqui vestido com as cores de meu pai, o Xalufã, já fazendo um contato afetivo, né, e ancorando o afeto, falando junto com a Francine, em amigos queridos, né, como a Miriam, né, que conheci trabalhando junto no governo do Estado do Rio Grande do Sul, né, no governo do Tasso Genro, né, e que, com quem aprendi tanto, que eu sigo aprendendo. O Júlio, né, companheiro aqui do Norte, agora eu sou paraúcho, então a gente está aqui nessa conexão amazônica. Gabriel, né, que além de, bom, também toda a trajetória dele e o lugar que ele ocupa na editora, é também um amigo querido. E, obviamente, não posso deixar de falar de Ricardo Alcindo, né, que além da amizade e da cumplicidade em tantas construções, né, na área, né, da produção da área da saúde e tal, tem uma participação muito especial também nessa obra. É uma obra que tem também a origem dela, né, que foi a minha tese de doutorado, também está intercruzada com a criação de parte, pelo menos, do grupo espanhol, do grupo internacional da Rede Unida, né? Esse núcleo na Espanha, em Barcelona, né? que tem Bon Angel, Martim, Fabiana, enfim, toda uma articulação também internacional passa por isso. Falo dos dois por conta bom, eles estavam na minha banca, né? Foram minha banca de doutorado. E acho que é uma obra que ela levou 10 anos para ser publicada, foi uma tese que foi defendida em 2011 e vem a ser publicada em 2021. 10 anos que passaram e que, quando a gente começou a fazer, né, começou a levar a ideia da série de saúde mental coletiva, o próprio Alcindo, né, falou de, quem sabe, vamos publicar o teu texto, né? Fui reler o texto para ver se será que o que foi escrito há 10 anos atrás tem a ver, né, com o que está acontecendo hoje, tem transcendência. E eu acho que talvez o forte desse texto é justamente como ele é escrito, né? Ele é escrito no encontro com uma produção, né, de um coletivo, né, e de um espaço de produção de vida e cidadania, que é a Rádio Unicócia, uma rádio
um projeto que transformou em associação sociocultural em Barcelona, que produzido, né, criado e construído a partir das pessoas, né, com, diagnosticadas com problemas de saúde mental, né? E aí até um aprendizado que eu tive com o coletivo da Rádio Unicórcia, que é justamente esse, né? Eu sou diagnosticado, eu não sou o diagnóstico. Isso é só uma parte da minha vida. E é justamente, talvez, e eu não sou diagnosticado, talvez, porque não tenha passado por algum trânsito, né, das carreiras, né, da loucura e da indústria da loucura, né, que ainda sobrevivem e ainda são muito presentes, principalmente nesses retrocessos da contrarreforma psiquiátrica brasileira atual, né? A ideia do livro, ela se embasa justamente de pensar esse lugar de colonização da experiência, não particularmente da loucura, mas que é a partir da loucura que se encontra, que eu encontro esse conceito, né, de homem sem história, né, onde a história é colonizada por no caso, por exemplo, um diagnóstico, mas toda e qualquer resposta clínica e social que produza essa alienação do sujeito e que desde grandes gestos de uma política pública ou mesmo no pequeno gesto cotidiano podem construir esse lugar do homem sem história, da história capturada, né, por um preconceito científico ou pelo senso comum, e que acaba se sobrepondo à vida, se sobrepondo, né, à produção singular. E, nesse sentido, buscar nesse lugar, né, nesse coletivo, né, e pensar formas de sair justamente pela narrativa, recuperando a narrativa, talvez desempobrecendo a narrativa justamente naquilo que ela produz de encontro, justamente naquilo que a narrativa pode produzir de um comum onde cada singularidade é o que conta, né? Onde que possa produzir uma emancipação como efeito dessa constelação de singularidades, né? E nesse sentido daí uma produção totalmente de uma narrativa política, né? E um fortalecimento desse lugar político, né? Também falar de quantos desaparecimentos políticos a nossa sociedade ainda produz, né? E aí não estou falando somente dos desaparecimentos políticos dos militantes das ditaduras, né, em que esse termo foi cunhado, né, principalmente as ditaduras latino-americanas, a brasileira também, mas também de toda essa construção necropolítica que acaba produzindo um desaparecimento, né, num não lugar, né, um lugar de alienação total do sujeito, né, seja por sua condição de saúde, colonizada por um saber biomédico, hegemônico, né, no caso, e que pode ser, inclusive, multiplicado pelo culturalismo racista, patriarcal, né, e profundamente fascista agora, né, um fascismo que se desvela, mas que sempre teve presente de forma micropolítica, né, na nossa sociedade. Então, é um texto que também foi construído no cerne do afeto, né, no cerne do encontro. Ele parte de uma história de vida, junto com uma autoetnografia, né, e pensando a articulação dessas antibiografias, né? Uma antibiografia que é um conceito, né, de trabalhar aquilo onde o contexto social, já que do desaparecimento
ou da produção de visibilidade, né, e opressão em relação a uma pessoa ou um coletivo. E a ideia de pensar uma rebelião, né, uma rebelião possível, né, que produza esperança, que produza vida, que produza essa arte do encontro, né? Que acho que nesse sentido rima com esse encontro aqui, né, dessa produção também, assim, de tantas singulares produções e que acabam se costurando justamente, né, e na possibilidade que a editora da Rede Unida dá para essa diversidade acontecer. E recomendo muito o texto. Ele já vem, claro, ele é basicamente essa tese, mas ele já tem algumas outras transformações, né, transformações como a capa é de uma série de pinturas, que se chamou de Águas e Afetos, né, que foi desse encontro meu com a Amazônia, né, com estar aqui em Belém do Pará, da Universidade Federal do Pará, né, e do que me atravessa desse ritmo das águas aqui do norte, né? Essas águas, né, que atravessam a minha história e da história que vai sendo construída. Que também é uma história de pensar as possibilidades, né, de encontros e de afetos e de possibilidades de articulações cúmplices dessas imagens. Quero, né, agradecer enormemente a Rede Unida, né? Sempre foi foi um trabalho feito com muita intensidade, né? Obviamente precisei, como foram 10 anos, precisei não colonizar o autor que escreveu há 10 anos atrás e tentar só completar algumas coisas, porque hoje talvez seria outro livro, né? Então, agradecer, né, o convite, né, de estar aqui, de poder estar apresentando também, compondo essa constelação aqui, né, desse evento. Muito obrigado. Agradecer ao Márcio, sempre generoso, assim, né, a gente, assim, quando ele vai falando essa coisa da rede e vocês vão falando, vai passando um monte de coisa na cabeça, assim, mas aí ver realmente como a gente só consegue... Pensei em vocês que de março do ano passado a abril de agora nós lançamos 38 obras, né? 40. E com cada uma dessas pessoas, a editora em si tem uma história, assim como com cada um de vocês, né? Que nunca é igual, isso que é o que mais nos fascina, assim, nesse jeito de ser editora e produzindo alguns, é de ajudar a viabilidade econômica até de algumas obras, alguns outros é da estrutura, alguns outros é para revisão, alguns outros ajudar em registro e coisa. Então, assim, e a fala do Márcio, ela fala um pouco isso, que acho que é muito legal, porque a gente vai se reencontrando em vários espaços, né, mas de várias maneiras, mas, assim, essa possibilidade e vontade de estar produzindo, de estar fazendo, e o Alcindo falou antes, mas não é menor, assim, o Márcio é um cara que ele entrega muita coisa, assim, vai ajudando, né, a revista, a gente vai fazendo essas artesanias aí, e as capas lindonas da revista, pelo menos do ano passado, foi ele que fez, assim, então ele tem essa gentileza para com a vida, com a arte, que a gente acaba capturando um pouquinho, assim, né, pegando ele para nós. Mas, Gabriel, agora tu falou das capas da revista, e eu vou ter que fazer uma confissão pública, eu tenho recebido muitos elogios à diagramação maravilhosa que fez dos artigos do suplemento Covid, porque acontece isso, né? Como é que só porque não tem financiamento, não tem como pagar diagramador, porque isso não Exatamente. É um motivo suficiente para que as coisas não sejam publicadas. Aí eu olhei aquela capa linda, aquela foto linda da revista do ano passado, que é aquela cadeira na beira do rio, num tablado na beira do rio. Engarapé. E ela era lilás, toda bonitona. Eu disse, bom, mas com uma foto dessas não é possível que uma diagramação artesanal, quase rudimentar, não fique linda também. E ficou, então, o ano recebendo elogios dessa habilidade desconhecida.
E de verdade, os elogios precisavam ser divididos com o Márcio. Até agora eu tinha retido eles para mim, mas eu estou confessando que a inspiração foi essa. Essa foto linda. Linda. Mas, Gabriel, aí fiquei pensando o seguinte, vou citar só os demais livros que nós não vamos falar especificamente sobre eles, só para a gente não esquecer. Nesses 12 livros, nós temos também, lá na série Vivências em Educação na Saúde, como a gente já falou de outros, tem o livro Movimentos do Desejo no Trabalho em Saúde, Cartografia do Cotidiano, que é uma dissertação de mestrado no programa de pós-graduação em saúde coletiva aqui da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. É uma dissertação que foi orientada pela professora Isabela Barisson Matos e que nos permitiu materializar uma invenção que a gente tinha feito dessa ideia de uma modalidade teses e dissertações de produção. Que é o seguinte, tem certas dissertações que são legais, certas teses que são legais, mas, sobretudo, a banca, aquele lugar que fica escondido e que se perde o trabalho dos avaliadores. E a gente achou que tinha que resolver esse problema, então inventou uma modalidade de publicação em qualquer das séries que pode ser o material da dissertação, da tese, do trabalho de conclusão, o que for, com debates dos pareceristas, dos membros da banca, quando tem esse formato, porque de verdade é um pouco essa artesania, né? Quer dizer, tem algumas dissertações e tem algumas teses que a gente fica olhando e não dá, porque recortá-las em artigos para dar conta da lógica produtivista significa esvaziar a alma. E também um encontro, então... Super recomendo, foi uma experimentação que deu certo. E a foto, a diagramação foi de minha produção também, então, mas não é essa a coisa mais importante. É que a dissertação, ela incluía poesias, ela incluía também pinturas. Para que a dissertação se apresentasse e tomasse forma, precisou isso. Então, o diagramar podia ser eu mesmo a diagramar, que nem a foto bonitona do Márcio Belloc. Mas super recomendo, ela fala da experiência de educação permanente desde esses lugares de gestão. Ela fala de uma pedagoga que chegou depois de um concurso numa coordenadoria regional de saúde e as pessoas não sabiam o que fazer com ela. O que faz com uma pedagoga? E aí ela ficou esperando no corredor dos recursos humanos por 2 semanas, até que alguém da educação permanente passou por lá e já estava habituado com a presença dela, perguntou o que se passava, e ela contou essa história. A dissertação de mestrado é uma reflexão, então, sobre esses cotidianos, da gestão da educação permanente aí, contando num desenho mais cartográfico mesmo, vai contando como é que ela se produz, pelo menos a educação permanente que não abre mão de ser educação permanente, né? A que não vira um programinha de recognição depois, que essa é uma disputa muito importante. O próximo livro, que vai ser sumarizado aqui, é um livro da série Interlocuções, Práticas, Experiências e Pesquisas, que é o catálogo do programa, da primeira série, da primeira temporada dos Diálogos Interprofissionais sobre a Formação na Saúde. O catálogo da primeira temporada, que tem aí os 8 programas que foram apresentados no segundo semestre do ano passado. O tema deles e aí chegou a pandemia e o que a gente faz com a formação das profissões da saúde, com as formações técnicas, com a formação de graduação, aquele monte de portaria indecente do Ministério colocando as pessoas na linha de frente sem preocupar com... proteção do trabalho, proteção dos trabalhadores, enfim, tentando criar, ao tempo em que
foram exumando o Flexner, foram também colocando essa condição de semidivindade aí no cotidiano do trabalho, pois a gente conversou sobre ele, conversou sobre os temas, sobre diretrizes curriculares, então foi um programa muito legal, que ele está listado, ele está sumarizado, os programas estão aí para eles serem recuperados, serem recuperados. E provavelmente, Júlio poderia estar conversando ainda mais sobre ele, mas também ensaiamos uma publicação... Ah, pois então, lá na série Saúde Amazônia, o livro Bem Viver, Saúde Mental Indígena, que... vai trazendo aí, vai documentando a experiência de uma pesquisa, de um programa de formação, na verdade, que teve um levantamento, teve uma produção de dados aí sobre saúde mental e sobre COVID com as comunidades indígenas lá da região amazônica. Então, a gente foi experimentando várias coisas que... provavelmente, sem a editora, ficariam sentenciadas ou ao acervo institucional ou ao que a gente aprendeu a chamar de literatura cinzenta e que, de qualquer forma, na avaliação da editora, na avaliação do conselho editorial, foram importantes, eram importantes. E bom, estão disponíveis aí para leitura, para o acesso de todas e todos. Alcindo, posso falar aí um pouco do livro do Bem Viver, só rapidinho, né? Que a Michele, que estava à frente na organização, não sei, não apareceu aqui, mas ele foi feito numa parceria com a organização indígena, que é a COIAB e a UNICEF, que foi um projeto envolvendo exatamente o enfrentamento da COVID no tema da saúde mental. E aí, como saúde mental e saúde indígena, né, nem sempre se encontram, né, então acharam por bem usar um termo mais amplo, né, que é do bem viver. E foi, acho que, uma experiência bem interessante, né, do curso. Ele foi ofertado, né, de modo... remoto, né, quer dizer, no campus virtual da Fiocruz, mas depois quem produziu os conteúdos foram profissionais, principalmente da área de psicologia indígenas e não indígenas, ou quem trabalha, então passou por um processo de validação, então foi bem interessante o processo de construção, né, desse material, né, e a gente produziu, né, ao lado do curso, um estudo, né, que era sobre comportamento, atitudes e práticas, né, de saúde mental, também com jovens, né, e, bom, Alcindo, esse vai ser outra história que a gente vai ter que contar depois, né, desse estudo. Mas o relatório também foi, né, tá, só não tá na editora, mas ele tá, foi construído aí também de modo bastante coletivo, né, sobre essa temática, e principalmente nesse período da COVID. Né, e o que mais apareceu, assim, foi impressionante como a COVID atingiu, né, a população indígena, né, aqui na Amazônia, em especial, que a gente fez só aqui, né, mas foi bem, bem sério mesmo, as pessoas atingidas e tiveram que ser internadas e tal, e o estrago que isso causou, né, em termos, né, de cultura, mas também para a saúde, bem no sentido amplo, né, das populações. Acho que é isso. Muito bem, gente. Alcindo e demais, eu não sei, acho que como ideia que era de conseguir colocar um pouco a nossa conversa, né, acho que a gente tá super bem, assim, e a gente tinha programado realmente até entre 18 e 20 e 30, se vocês estiverem bem, né, o problema aqui é que a gente tem produção demais, então é coisa demais para fazer, coisa demais que está sendo feita, coisa demais que vai vir aí, então a gente poderia ficar conversando por muitas horas, mas a gente pode ir fazendo isso, dosando, né, a nossa ideia, como o Alcindo já falou no início, é que
esse momento aqui ele aconteça quadrimestralmente, que é a ideia que a gente vai estar apresentando então as produções, e nisso, né, o tempo que a gente consegue para dar esse respiro, né, para compartilhar e tal. Se vocês concordarem, acho que a gente já poderia ir para os encaminhamentos, né, não sei o que tu acha, assim, acho que poderíamos já encaminhando, assim, a não ser que tenha alguma questão muito, eu tenho certeza que o Ricardo vai querer falar, mas a não ser que tenha uma questão muito, assim, para a gente pensar nos encaminhamentos, tá certo, né, para pensar nos encaminhamentos, assim, para não voltar a falar, eu só quero registrar aqui que como a gente faz essa produção realmente em rede, assim, citar alguns outros nomes das pessoas que vão nos ajudando, até para a gente ter o fôlego para estar fazendo isso aqui, né? A partir de abril, vocês sabem que a rede, ela vai sobrevivendo, e a editora, sobretudo, vai sobrevivendo do jeito que dá, mas a gente tem feito um esforço, né, na figura do Alcindo e também alguns outros movimentos, de a gente tentar estruturar um processo da editora que nos permita sustentar toda essa produção, né? Porque uma coisa é conseguir fazer 30, 40 livros por ano, outra coisa é sustentar que isso seja um processo de trabalho que não gere adoecimento, mas sim que vai gerando vida. Então, agradecer várias pessoas, o Daniel Bastos está aí pela Rede Unida, pela TV Rede Unida, e está aqui o tempo todo, organizou o evento para nós e está aí ainda. Agradecer a Jaqueline e a Lana, que entraram para compor agora a Secretaria Executiva, que vamos dar um fôlego também, a Márcia Torres, que já está aí há mais tempo conosco na Secretaria Executiva. Boa parte das diagramações de vocês são feitas pela Lúcia Pochain, que hoje é a nossa diagramadora, assim, oficial, né, por já entender todo esse processo. A gente tem também o Johan Reis, que entrou também a partir do mês passado para nos ajudar nas revisões. E a gente tem também lá, aqui em Porto Alegre, olha que interessante, a Secretaria Executiva da Rede Unida, na figura da Helenise e do Daniel, que nos ajudam muito em todas as funções administrativas e na gestão do site, por exemplo. A gente está aqui mostrando as apresentações para vocês, os livros. É o Daniel que faz uma questão a mais aí dentro dessa enjambração que a gente tem ainda para ir podendo viabilizar as apresentações. Então, só não queria deixar de registrar aqui um carinho a todos eles e a todos vocês, e aqui eu encerro minha conversinha, passo a palavra, tenho certeza que o Ricardo vai querer falar, e depois eu ensino para ele encerrar, e agradecendo a todos vocês, agradecendo o pessoal da live, e é isso, gente, uma boa noite para nós e até a próxima. Vocês pensam que esse agradecimento é só retórico? Não é, é porque, na verdade, a remuneração pelo trabalho, por todos esses trabalhos que o Gabriel acabou listando, é quando tem algum projeto financiado, tem remuneração. Em todos os outros momentos de trabalho, é esse agradecimento, esse muito obrigado que o Gabriel falou e que eu vou reiterar também, que serve como a retribuição. Mas é de verdade bem importante esse trabalho colaborativo, como também a campanha de doações, se tiverem disponibilidade, o e-livro, é isso também, para a gente seguir mantendo a editora como uma editora de acesso aberto, enfim, que vai fazendo essa mediação entre livros que têm algum financiamento institucional, que tem uma produção que os remunera, e os outros livros que a gente vai mantendo aí de forma mais solidária e colaborativa. Então, o agradecimento é porque, de verdade, são trabalhos que a gente não enxerga, que não vê, olhando a uma certa distância, mas que eles são fundamentais para a gente seguir com essa aparência de uma editora sólida e bem estruturada. Ela é bem estruturada, com trabalho vivo, com trabalho criativo e com trabalho colaborativo. Ricardo? Então, eu ia comentar bem pouco, tá, Gabriel? mas eu penso que falo em meu nome e da Cláudia que eu quero falar, porque é o lugar que editoras ocupam. Né? A gente tem visto, e acho que a gente que está dentro da universidade tem visto, a profusão de editoras comerciais. A gente recebe quase que diariamente nos e-mails da gente: a sua obra foi maravilhosa. E sua obra o quê? Sua obra foi uma apresentação de slides no congresso. Sua obra foi selecionada. Publique conosco. Aí custa R$200 por capítulo, R$300 por capítulo, R$500 por capítulo. E aí sai aquela obra. Então, é uma editora comercial que faz uma seleção dos nomes da gente pelos lugares, pelas apresentações, pelos eventos, faz uma mensagem assim meio que empolgante, que é para ver se a pessoa embarca naquele elogio do seu trabalho, foi selecionado, e aí paga-se por capítulo, e quando chegou de certo ao montante X, que justifica publicar, então publica em e-mail eletrônico, publica em e-mail impresso.
Mas isso tem sido uma profusão. Eu acho que já faz alguns anos a gente vem recebendo mensagens desse tipo. Mas agora a gente tem recebido mensagens desse tipo, não só diariamente, como várias diariamente. Então, tem um tipo de mercado que está acontecendo aí com a produção escrita, com a publicação em forma de livro, desse tipo. Né? E acho que esse é um comentário. Mas o outro é o quanto que as editoras, de maneira geral, especialmente as editoras que têm tradição, as editoras também publicam assim, grandes nomes, as editoras publicam, e muitas vezes são pagas também, né? Muita obra, ela de fato, os autores pagam, não é assim, apenas colaboram, contribuem, pagam um valor muito alto para que aquele livro saia naquela editora. Claro que vai ter, aliás, eu vou dizer claro entre aspas, é claro que tem revisão, nem sempre tem muita revisão de verdade. Algumas editoras, a gente tem lido livros que a gente vê que passa com erro, também tem saído cada vez de maneira mais veloz, se colocar o material escrito disponível de maneira veloz, então isso também traz bastante erro, seja de revisão, de formatação e outros tantos. Mas eu acho que uma editora se apresentar, e acho que essa mostra que nós tivemos essa noite ela é comemorável, porque a gente tem uma amostra aqui de um conjunto de livros que falam, e aí quando o Márcio estava falando, foi quando me deu vontade de falar, porque o livro do Márcio, que chamando ali Homem Sem História, marca, de certa forma, aquilo que não ganhou história porque não pôde ser divulgado, porque não pôde ser difundido, porque não pôde ser disseminado, porque não pôde ter a propriedade da sua palavra, e aí que este é o sem história. Ele fica sem história porque foi excluído, fica sem história porque foi desincluído, não foi incluído, foi excluído, foi desincluído, mas, enfim, esses que vão ficando sem a possibilidade de uma história. E aqui a gente viu que podem ser pessoas, podem ser territórios, podem ser culturas, podem ser práticas, podem ser intervenções, muitas coisas que podem ficar completamente sem história. E, às vezes, ter a história não é um artigo que assegura. Então, às vezes, efetivamente, é um livro que dá essa possibilidade. O livro constitui um outro tipo, um diálogo diferente do diálogo da revista. Em geral, os textos não são tão breves, em geral, tem uma tentativa de costura entre os textos, mostrando formas diversas ou diversificadas formas de falar sobre um tema. Então, nem é como um dossiê, nem é uma revista. Então, são coisas próprias mesmo de livro, desse formato livro, de preservar o formato livro, que vai ser de acesso tão eletrônico quanto qualquer revista. Então, a disponibilidade é a mesma de uma revista, mas é uma conformação diferente da conformação de uma revista. Mas eu acho que tem um lugar político que editoras podem ocupar. Então, esta editora é uma editora que não é uma editora do corte comercial, tampouco é uma gráfica editando livros, porque é outra coisa que a gente vê, e é essa que, isso que eu e Cláudio nos identificamos bastante quando fizemos a escolha por colocar o livro, esse nosso livro, na editora da Rede Unida, porque quando a gente fez a consulta de preços, quem concorre são gráficas, não são editoras. Então, muitas gráficas, embora concorram algumas editoras, mas muitas gráficas concorrem, não é a mesma coisa. A gente não se sente efetivamente contemplado com o livro, exceto assim, bom, o material está aqui, posso divulgar, posso entregar, mas não é a mesma coisa que a gente se sentir pertencendo, como hoje, nessa noite, a esse conjunto de obras, que todas elas contam também uma história. Todas as obras contam uma história. Por que a gente quer mostrar a capa? Porque a capa também tem uma história. A gente quer dizer quem são os autores, porque é um convite daqueles autores, tem uma história. Uma gráfica não tem isso. Quanto que a gráfica vai fazer uma sessão de lançamento das obras daquele quadrimestre? A gráfica não vai fazer sessão de lançamento das obras do quadrimestre nunca, porque não tem porquê. Não é o seu objeto. Então, eu acho que a gente tem poucas editoras jovens, e eu acho que a editora da Rede Unida tem uma particularidade, além de ser uma editora jovem, é uma editora que está publicando, está difundindo material que não é o da grande editoria. Isso não é o minoritário aqui, não é em qualidade. É deixar passar o que é menor, porque o menor é o que introduz mais novidade. Nesse sentido, o menor vale a pena. Então, não é o menor no sentido pejorativo disso, mas o menor como introdução da disruptura, como introdução do desenlace de coisas que estavam
retas, né? Tirar da retidão a tessitura, como a Cláudia falava na fala dela ali no início, deixar ver as tessituras, ter na tessitura alguma coisa relevante, poder falar disso numa sessão de lançamento. Então, eu queria só dizer assim que essa noite de hoje foi, acho que super valeu a pena, e acho que a proposta de que a editora faça sessões periódicas desse tipo é comemorável. Assim, acho que foi uma experiência... Que bom a gente estar nessa primeira experiência, que não é a presencial lá de Manaus, mas que é uma experiência que eu acho que pode vingar e pode se tornar um mecanismo até que a gente invente outro. Tá, parabéns e obrigado para nós todos aqui na sala hoje. Então, minha gente, nós recebemos agora uma visita diretamente da Amazônia, a Marília Souza, que organiza o livro das parteiras, junto com o Júlio. Então, quero chamá-la aí para uma conversa aqui conosco, e aí a gente vai finalizando aí com eventuais mensagens finais aí que vocês queiram, e encerramos nos preparando já para o próximo Contações sobre a Escrita, com o lançamento, com os novos lançamentos. Marília, por gentileza. Boa noite, Alcindo, obrigada pela oportunidade, peço desculpas que só consegui entrar agora, sei que eu perdi um debate bem interessante, minha fala é breve, né? Estou na Amazônia, mas agora eu estou em Belém do Pará, mas a minha conexão com o Amazonas, com os projetos lá, continuam. Queria só, hoje mesmo eu estava escrevendo, preenchendo um formulário para a plataforma Sucupira, e aí eu tinha que fazer um resuminho da experiência da escrita do livro, né? Então, assim, é como a gente escreveu no nosso texto de inicial, introdutório, que foi, assim, uma experiência desafiadora, única, né? A gente trabalhar com essa escrita em coautoria com as parteiras. Foi desafiadora, as alunas do mestrado, os pesquisadores, as parteiras, todos que se envolveram nessa jornada, né, de unir, de dialogar, né, de fazer um diálogo escrito entre agentes diferentes, parteiras, pesquisadores, enfim. Então, é como a gente escreveu lá no capítulo introdutório, né, que foi uma experiência fabulosa, né, e a gente cresce, né? A gente se humaniza mais ainda, né? Com esse formato de escrita, com essa metodologia. E a minha fala é breve para dizer isso, para reforçar, agradecer à Rede Unida, à editora, né? De ter patrocinado também o livro. E nesse formato, espero que a gente possa fazer... ter uma experiência semelhante, ou com as parteiras, ou outro tema, e agradecer muito o Júlio, que é um grande parceiro. Trabalhar com o Júlio é um negócio fabuloso, né? Porque a gente faz um diálogo muito, muito legal, e essas redes de contato que o Júlio tem, introduz todo mundo nessa rede. Então, agradeço pela oportunidade da fala, e de novo, perdi, não sei se vai ficar gravado, Vai, aí eu vou, quero ouvir, tá? E assim, um grande abraço, um alô aqui de Belém do Pará, e as nossas conexões continuam. Muito obrigada. Legal, Marília, muito bem. Aí lembrando que a Ana Claudize não tinha falado também, e quem organizou também foi a presidente da associação, a Tabita, e a Maria das Dores, que são duas parteiras que também ajudaram na organização, né, do livro. Então, foi uma parceria bem legal aí, junto com a UEA, com o Instituto Bamerauá, Papian. Muito obrigado, Marília. Isso. Beijão. Obrigada, Júlio. Obrigada a todos. Um grande abraço. Gente, boa noite para nós. Até o próximo. Fiquem bem. Aproveitem esse final de semana. Se cuidem. E seguimos.
Gente, obrigada. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Muito bom ver vocês. Boa noite. Acho que vamos continuar vendo lá no site depois.